Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campus em Araguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende. Alô, você que se liga no futebol, bem-vindo ao Campeonato Estadual 2024, Estádio Mirandão, cidade de Araguaína, região norte do estado do Tocantins. Aqui o jogo valendo uma vaga na grande final, aqui decisão de vaga para a grande final do campeonato. União e Araguaína vão jogar daqui a pouquinho, a partir das 16h, aqui no Estádio Mirandão. Lembrando que o primeiro jogo... empate em 1-1, então ninguém tem a vantagem. Na partida de hoje, em caso de um novo empate, decisão por pênaltis, quem ganhar o jogo fica com a vaga para enfrentar o Capital ou Tocantinópolis, que fazem amanhã no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis, a outra
semifinal do Campeonato Estadual. Jogo de volta na primeira partida. A equipe do Tocantinópolis venceu por 3-2, jogando no estádio Nilton Santos, em Palmas, capital. Aqui o público vai chegando de forma lenta, né? Aqui é o estádio Mirandão. Faz muito calor nesse momento na cidade de Araguaína. Você vai vendo aí também nas nossas imagens as duas equipes no trabalho final de aquecimento. Olha aí a imagem do torcedor, galera que vai chegando aqui ao estádio Mirandão. Hoje o horário diferente, né? Na primeira partida o jogo começou 6:30 da noite. Hoje a partida começando às 4 horas da tarde. É já já. Duelo caseiro, né? Partida das duas equipes representantes da cidade de Araguaína. União enfrentando Araguaína. Primeiro jogo, como eu falei, 1-1. Hoje, novo empate, decisão por pênaltis. E em caso de vitória para qualquer um deles, essa equipe estará classificada para a final do campeonato. Estamos juntos no YouTube, no canal do Esporte Mais TV. Juntos também no Facebook da Rádio Unitins FM. E estamos juntos também na TV Assembleia. A partir de agora, Campeonato Estadual, semifinal. Jogo de volta, União e Araguaína. É daqui a pouquinho o jogo aqui no estádio Mirandão. Com as imagens do Alan César, do Carlos Coelho, a direção de imagens do Orlando Tavares. Reportagens e comentários hoje aqui no Mirandão, do Ademar Costa. A bola vai rolar daqui a pouquinho para esse duelo, para esse jogo, essa partida decisiva que vale vaga na grande decisão. Vamos escalar as equipes aqui no Mirandão, começando com a equipe mandante. Hoje o time do União é mandante, né? União fez a melhor campanha na fase de classificação. A equipe do União, time escolhido pelo técnico Luiz Carlos Prima, começa com Luiz Vitor no gol número 1. 2 é o Rafael Baiano, lateral pela direita. No miolo de zaga, Pedro Tê, número 3, é o capitão do time. 4 hoje, Jean Carlos, improvisado. Meia dúzia para Sandro. No meio campo, Sheik Tê, número 5. 14, Héctor. O Héctor, que faz uma função de volante, faz também uma espécie de terceiro zagueiro. Gabriel Vinícius Tê, número 7. 10 para Arango. 9 é o Jean, autor do gol, né, da primeira partida. Frank Tê, número 11. Essa equipe escolhida, escalada pelo Luiz Carlos Prima, para começar o jogo aqui no estádio Mirandão. A equipe do Araguaína, o Tourão do Norte, daqui a pouquinho a gente confere a escalação. Aí está o destaque da equipe do União, atacante Jean, 29 anos, um gol marcado no campeonato. Foi exatamente na partida do último sábado, aqui mesmo no estádio Mirandão. E a equipe do Araguaína, e como vem o Tourão do Norte para começar o jogo daqui a pouquinho? O Araguaína tentando chegar outra vez, tentando um tricampeonato no futebol do Tocantins. Vinícius, goleiro número 1. 2, Rafael Leandro. 3, é o Marcelo, é o capitão da equipe. 4, Clau, número 12, Negreiro. 5, para Tonhão, hoje fazendo a estreia dele com a camisa do Araguaína. Ficou no banco, né, na primeira partida. Giovanni tem a número 8. 7, para Matheus Café. Número 10, Ailton Júnior. 9 é o João Pedro, autor do gol na primeira partida. 11 para Igor Dutra. Essa é a equipe escolhida pelo técnico Fabiano Borba para começar o jogo. Está aí o destaque da equipe do Araguaína. 20 anos, atacante João Pedro. Estreou no último jogo. Um gol marcado, João Pedro. Um jogo, um gol marcado no campeonato. Time de arbitragem aqui no estádio Mirandão. Vai apitar a partida. O árbitro da capital, você vai vendo aí no detalhe. A equipe de arbitragem, Thiago Costa, o árbitro principal. Cipriano Souza, o primeiro assistente. José Valci, o segundo assistente para o jogo. E o quarto árbitro é o Eduardo Fernandes, aqui no estádio Mirandão. Ademar Costa está conosco nos comentários, nas reportagens. O que podemos esperar, Ademar Costa, desse segundo confronto? Hoje será definido o primeiro finalista do campeonato estadual. E hoje também será definida o estádio, sede, né, da última partida do campeonato. Porque se o Araguaína ganhar, a final será em Palmas, se for com o capital, ou no Ribeirão com o Tocantinópolis, se for o Tocantinópolis. Se o União for o classificado aqui hoje, a segunda partida, a decisão do campeonato, será aqui no Mirandão. Boa tarde, Ademar. Boa tarde, Gilmar. Boa tarde, ouvintes e telespectadores que estão acompanhando mais uma transmissão da equipe Esporte Mais, conforme já anunciou Gilmar Santos, pela TV Assembleia, canal do YouTube Esporte Mais TV, Facebook da Unitins e o site esportemaistv.com.br. Bem, a equipe do União vem desfalcada de 2 jogadores, né? Os jogadores que estão desfalcando a equipe hoje, o Matheus e o Felipe Santos,
estão fora do time por cartões amarelos. O mesmo acontecendo com o William e Felipe Campos da equipe do Araguaína. Em compensação, a torcida mais uma vez, a exemplo do jogo passado, marcando presença, está chegando aos poucos. Pessoal de Araguaína reclamando pelo preço do ingresso, porque a União elevou um pouco o preço do ingresso para essa partida. Mas mesmo assim, o torcedor aqui em Araguaína é apaixonado e com certeza está chegando. É claro que talvez tenhamos aí um público menor com relação ao anterior, e porque o horário também mudou. O União, que desde os seus primeiros treinamentos vem treinando no período da tarde, ou seja, às 4 horas da tarde, então preferiu manter o seu jogo, já que ele é o mandante hoje, às 4 da tarde. O Araguaína, que considera, segundo a União, um time com menor poder físico, então estava jogando nesse período da noite, ou seja, 6:30 da noite. Então, com isso, acredito, União, que o jogo sendo 4 horas da tarde, ele pode levar vantagem disso. Mas tudo depende do que vai acontecer dentro de campo, meu caro Gilmar Santos. As equipes voltaram para o vestiário aqui do estádio Mirandão. Os times estão de novo nos vestiários. Já, União e Araguaína voltam, né, para o campo de jogo, para o gramado, para aí então possamos ter o início da partida. Já são 3:57. A bola vai rolar então às 4 horas da tarde. Jogo marcado para 4 horas. Partida envolvendo União e Araguaína. Jogo decisivo, é decisão, vale vaga na grande final do campeonato estadual. Para enfrentar o Tocantinópolis ou a equipe do capital, eles decidem amanhã, 4 da tarde também, no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis, a outra vaga para a final do campeonato estadual de 2024. A bola que vai rolar daqui a pouquinho. Observação com relação a essa final de campeonato: se o Araguaína passar hoje aqui e se o Tocantinópolis passar amanhã, se der Araguaína e Tocantinópolis, eles decidiram o campeonato em 2006. O Araguaína foi campeão jogando dentro do estádio Ribeirão, lá em Tocantinópolis. E este ano, se os dois forem finalistas, a segunda partida será também no Ribeirão. A primeira partida aqui no Mirandão e a segunda no Ribeirão, em Tocantinópolis. Só uma informação a mais aí pra galera que está acompanhando, para você que está conosco no YouTube, na TV e no Facebook, Ademar. E outra informação, Gilmar, que o jogo aqui é tão importante que daqui a pouco a presença também do governador Vanderlei Barbosa, que é esse desportista nato, vem aqui para prestigiar esse espetáculo. Ele já teve lá no estádio Nilton Santos, prestigiando o capital e a equipe do Tocantinópolis, né, na semana passada. E hoje, então, está vindo a informação que eu tive, que ele já chegou no aeroporto e daqui a pouco estará aqui no estádio Ribeirão para prestigiar esta grande partida entre União e a equipe do Araguaína. Agora, uma coisa a gente tem que reconhecer: o pessoal de Araguaína é fanático pelo futebol. Você vê quanto tempo o Araguaína ficou fora das disputas, está voltando agora, e o torcedor está aí, está matando saudades, está com vontade de ver um grande espetáculo. Veio no jogo passado e está voltando hoje para fazer muito barulho, Gilmar. Ok, daqui a pouquinho então a bola rolando aqui no Mirandão, a galera continua chegando. E essa turma aí, ó, esse pessoal aí, tá prevenido, né? Já botou ali uma tenda, improvisou uma tenda, já que a arquibancada daquele lado não tem cobertura, do nosso lado oposto aqui. E aí a galera improvisa ali, ó, colocou uma tenda, alguns lá com sombrinhas. Se a chuva vier, eles estão preparados. E estão preparados também para o sol, cada um procurando ali um abrigo, né? Tentando se esconder do sol, que é muito forte aqui em Araguaína. Já a bola rolando aqui no Mirandão, daqui a pouquinho vamos ter União e Araguaína, decisão. Primeiro jogo foi 1-1. Partida de hoje, então, em caso de um novo empate, decisão por pênaltis. Quem ganhar no tempo normal fica com a vaga, vai para a decisão do campeonato e garante, né, o calendário, as competições para a temporada do ano que vem. O torcedor continua chegando, você vai vendo aí a movimentação da galera aqui no estádio Mirandão. Amanhã, Ribeirão, 4 da tarde, Tocantinópolis e capital. Primeiro jogo, Tocantinópolis ganhou 3-2, jogando no estádio Nilton Santos. O Tocantinópolis joga amanhã por um empate e o capital, se quiser seguir no campeonato, se quiser garantir o calendário, terá que ganhar o jogo, né? Por um gol de diferença para levar para os pênaltis, por 2 gols ou mais para se classificar no tempo normal.
E a gente vai vendo aqui também no estádio Mirandão, muita gente com a camisa, né, com as camisas aí do Araguaína, do União, torcedor que adquiriu a camisa e que vem para o estádio uniformizado, vem a caráter, né, para acompanhar essa decisão de vaga aqui no estádio Mirandão, a bola que vai rolar daqui a pouquinho aqui na cidade de Araguaína. Uma coisa é certa, né, Gilmar? Aqui em Araguaína, em 2025, terá competição brasileira, competição nacional. Qualquer um que vencer aqui, então, estará no Brasileiro da Série D, Copa Verde e Copa do Brasil no próximo ano. Maravilha. Aí você vai vendo também as imagens do estacionamento aqui do estádio Mirandão. A galera, como eu falei, né, vai chegando, vai se aproximando aqui do estádio, jogo marcado para 16h. Alguns vão chegando já com a bola rolando, né? Alguns vão chegar já com a bola rolando daqui a pouco. Time do Araguaína vem aí, União também, time de arbitragem aqui no Mirandão para esse duelo, para esse confronto. União de azul, a equipe do Araguaína de uniforme branco hoje para essa partida. União é mandante, né? O Araguaína hoje como visitante. Tá aí, portanto, as nossas imagens do Alan César, do Carlos Coelho, a nossa equipe aqui no estádio Mirandão, a direção de imagens do Orlando Tavares. Vamos pro jogo daqui a pouquinho. Já já a bola vai rolar, já já teremos o começo do jogo e aí a decisão da vaga para a grande final do Campeonato Estadual de 2024. E aí está, né, Gilmar? Os seus inimigos, as fumaças azuis e vermelhas aqui no estádio Mirandão. Isso para o narrador esportivo. Olha aí, está indo para a cabine. Está indo para a cabine as fumaças. E hoje soltada pela torcida do Araguaína. E hoje exagerado, hein? Muita fumaça realmente azul e vermelha. Haja garganta para aguentar realmente essa fumaça. É muita coisa. Então o gramado está recebendo também essa fumaça. E para o locutor, para o narrador, principalmente o narrador, sofre barbaridade com essa fumaça. No momento em que os jogadores de União e Capital estão cumprimentando uns aos outros para o espetáculo que vai começar dentro de instante aqui no estádio Ribeirão, em Araguaína. Jogadores agora do Araguaína correndo para aí, com boné na cabeça, a impressão que vão jogar o boné para a torcida. Vamos ver se é isso mesmo que vai acontecer, né? É uma coisa que o Araguaína está tentando conquistar, aí o seu torcedor juntamente fazendo isso aí. Vamos ver qual é a intenção. Não, vamos ali para a fotografia primeiro. Primeiro, o time do Araguaína vai para a foto, para depois, então, eu acredito que sim, presentear o torcedor com o boné. E Araguaína está sendo realmente a capital do esporte, né? Tem aí o Terrão, que está chegando aí a sua fase quase que final. E tem também as duas equipes brigando aqui na semifinal por uma vaga na final do Campeonato Tocantinense de Profissionais de 2024. Gilmar Santos. Aí a galera do Araguaína não para de cantar, fazendo muito barulho. Muita fumaça também, né? Fumaça faz parte do espetáculo, né? O torcedor tem a sua maneira de receber o time, né? Com essa fumaça aí nas cores em azul e vermelho aqui no estádio Mirandão, torcedor da equipe do Araguaína. União e Araguaína é o jogo. Amanhã, Tocantinópolis e Capital. A bola então vai rolar aqui para essa partida, para esse jogo. Já já vamos acompanhar. A bola rolando aqui no estádio Mirandão, decisão de vaga. Vamos para a decisão de uma das vagas para a grande final do Campeonato Estadual de 2024. Momento ainda ali para aquele tradicional sorteio, né? Fotografia ali da equipe de arbitragem com os dois capitães. O número 3, o Pedro, da equipe do União. Número 3, Gilmar, que é o Marcelo, da equipe do Araguaína. Oi. Bom, Fabiano Borba, técnico da equipe do Araguaína. O que se pode esperar dessa partida? Jogo extremamente difícil, jogo de semifinal, né? O jogo que hoje é o segundo tempo da decisão.
esteja num dia iluminado, concentrado, para fazer um grande jogo e quem sabe buscar a vaga para a final. O adversário preferiu 4 horas, mas quando na prática é outra coisa, né, Fabiano? Com certeza, a gente está preparado para qual for o horário, né? Então, a gente trabalha todo dia em cima desse horário, o mando de campo é do adversário. Vamos fazer valer a pena, fazer para merecer, para conquistar essa vitória. Bem, o adversário sabe todos os caminhos, certo? Com certeza, a gente analisou bem, eles também têm alguns desfalques. A gente sabe aonde a gente tem que ter cuidado e explorar também o momento certo. E boa sorte. Valeu, obrigado. E o Fabiano Borba, técnico da equipe do Araguaína, falando com os amigos aqui da TV Assembleia, canal do YouTube Esporte Mais TV, Facebook da Unitins e também o site Esporte Mais TV. Vamos pegar uma palavrinha aqui também do outro treinador, do Luiz Carlos Prado. Faz favor aqui, treinador. E aí, qual é a história para hoje aqui? Ué, não tem história, hoje é jogar. É uma final hoje aqui, duas equipes da cidade, onde se respeitam, mas vai sair uma só. Espero que saia a minha. Outra coisa, a gente estudou bem o adversário e tal, pode sair com o título hoje. Sim, nem, não, isso aí está tudo já controlado. Agora é emoção, né? São detalhes, jogo decisivo, detalhes, vence a partida. O gramado hoje está um pouquinho melhor, né? Tá, porque parece que não cortaram o campo, não deixaram a grama crescer. Choveu. É, choveu, teve sol, então ótimo, é bom pro espetáculo. Boa sorte. Obrigado. Aí o técnico da equipe do União, Luiz Carlos Prima, falando aqui no microfone da TV Assembleia, Gilmar Santos. As equipes vão trocando de lado aí, o Araguaína vai ficar à nossa direita nessa primeira etapa e o time do União à nossa esquerda, né, para o primeiro tempo aqui no estádio Mirandão, estádio Leôncio Miranda. Inaugurado no ano de 2009, aí a equipe de arbitragem vai se dirigindo ali para o centro do campo. O árbitro central, que é o Thiago Costa, o Cipriano, né, que está à direita, o Cipriano Souza, e à esquerda aí o José Valci. O Cipriano vai trabalhar aqui do lado das cabines de imprensa, do lado que tem a maioria aqui da torcida, e consequentemente o José Valci vai trabalhar do lado oposto, aqui as cabines de imprensa do estádio Mirandão. Tempo ainda para aquela resenha final, aquele bate-papo final ali, aquele grito de guerra com o time do Araguaína posicionado à direita, o time do União. A nossa esquerda, União de azul, o Araguaína de branco. A bola vai rolar então já para o jogo aqui, para o duelo aqui no Mirandão. Vamos para o jogo. Momento aí também para aquela oração final, né? Pedido aí para Deus abençoar, que tudo corra bem no jogo, que ninguém saia lesionado, ninguém saia machucado aqui. Vai mexer na bola o Jean, autor de um lindo gol na primeira partida, talvez o gol mais bonito do campeonato, né? O gol do Jean, marcado na primeira partida aqui no estádio Mirandão. Quase tudo pronto aqui, o árbitro Thiago Costa faz sinal ali para o Eduardo Fernandes, que é o quarto árbitro, esperando o ok do Eduardo, aquela turma que não faz parte do jogo, para deixar o gramado aqui do estádio Mirandão, e a bola vai rolar, a saída pro União autoriza, o árbitro mexe na bola, o Jean rola a bola aqui no estádio Mirandão, vamos pro jogo. União e Araguaína, só um vai pra decisão, quem ganhar estará classificado, em caso de empate, decisão por pênaltis. Já tentou lá o time do Araguaína pressionar, a bola ficou lá pro goleiro. Aí ela vai sobrando aqui do lado direito. Já vai tocando na bola ali o Héctor. Ele tocou na bola, ela bateu por último do jogador de branco. O árbitro dá posse de bola para a equipe do União sair jogando. Lateral aqui que o Rafael Baiano cobra. Subiu, tirou parcialmente ali de cabeça o Tonhão. Tonhão que é zagueiro, né? Vamos ver se ele vai atuar mesmo aí de volante. Ou se vai fazer ali um terceiro zagueiro. E aí para aquele 3-5-2 a equipe do Araguaína para esse começo de jogo. Aí vem o toque de cabeça, a bola vai para fora. Chegou exatamente lá para tirar o Tonhão. Joga mais uma para a linha de lado. É o primeiro minuto de jogo aqui no estádio Mirandão, em Araguaína. Placar de 0-0. Vai bater aqui o Rafael Baiano. Muito obrigado a você que está chegando à nossa transmissão no YouTube, no Esporte Mais TV. Galera com a gente na TV Assembleia. No Facebook da Rádio Unitins FM.
Faz a batida aqui o Rafael Baiano. Aí o toque feito lá, tentativa na direita era para o Gabriel Vinícius. Chega, tira lá o zagueiro da equipe do Araguaína. Chegou para cortar, para tirar o Marcelo. Jogou a bola para a linha de lado. E o Rafael Baiano vai cobrar aqui desse lado. Pelo lado direito ele vai fazer a cobrança. Avisou que vai levantar lá para a área. Jogou, vem o toque de cabeça. Afasta, tira, tira a zaga. Ela volta ali para o Ailton Júnior. Aí vem a batida do Rafael. Longe da meta, pegou mal na bola, ela subiu. Foi para a linha de fundo. Olha ali o replay, como ele bateu com o pé direito. Era uma bola difícil, né, para arrematar. Mesmo assim ele finalizou e a bola subiu, foi embora. Tiro de meta lá para o Vinícius. Saíram jogando. O Klaus se aproximou. Parece que ele vai levantar a bola lá para o campo de ataque. Aí aparece uma outra bola em campo. Vão trocar ali a bola. O Vinícius vai fazer a cobrança do tiro de meta para a equipe do Araguaína. São os primeiros minutos de jogo aqui no estádio Mirandão, 0-0. Aí a bola batida, tocada lá para o campo de ataque. Subiu para tirar o zagueiro. A bola sobrou lá para o Jean Carlos. Ele tirou, ela vai ficando aqui para o Rafael Baiano. Tentou o toque no meio. Chegou brigando aqui o Negreiro. Ganha o Negreiro, adiantou demais. Manda seguir o árbitro. Dá a lei da vantagem, Negreiro ficou caído. Vem a bola, vem pelo lado direito. Nada, diz o Thiago Costa. Caiu lá o jogador da equipe do Araguaína. E o Negreiro continua caído ali no meio campo. Será que ele vai parar o jogo? Vai não. Faz o levantamento lá na área o Araguaína. Bola sobrou, Ailton Júnior. Bateu no Rafael. Sobrou o rebote. Tira a equipe do União. Tá saindo jogando lá com o Arango. Bota na frente lá o Arango. Fica com a bola. Tenta o passe lá pelo meio, a bola é para o Jean. Caiu lá na trombada com o Clau. Manda seguir o Thiago Costa. Aí o toque feito lá no meio. É o time do Araguaína tocando a bola. Ela passa pelo Giovani. Tá aí para o goleiro, para o Vinícius. Saíram jogando lá. Galera que está conosco no YouTube, no canal do Esporte Mais TV, deixa a sua opinião aí no nosso chat. Participe com a gente da nossa transmissão. Muito obrigado a galera que está chegando, você que está acompanhando. Você que ainda não é inscrito, né, no Esporte Mais TV, se inscreva. Deixa aí o seu like, ative o sininho para receber as notificações dos nossos eventos. Aí está caído o jogador da equipe do Araguaína, exatamente o Igor Dutra. E a preocupação lá do Thiago Costa, ele chamou imediatamente lá o atendimento. Parece que há algum problema no rosto lá, né, do Igor Dutra. Camisa 11 do time do Araguaína, no choque que aconteceu lá no meio. O goleiro subiu na bola, acabou cabeceando o adversário e aí levou a pior. Foi para o solo, agora o pessoal da marca já está em campo para que o jogador possa ser retirado para atender fora das quatro linhas. É, houve o choque lá de cabeça, né, e o Igor Dutra acabou levando a pior. Vai ser retirado lá pela rapaziada da marca. Trabalho aí para o departamento médico, né, o pessoal do departamento médico da equipe do Araguaína. Nesse comecinho de jogo aqui no estádio Mirandão, placar de 0-0. Vamos chegar a 5 minutos. É pelo trabalho ali que o pessoal do departamento médico está tendo nesse momento. Deve ter havido algum tipo de corte ali no rosto, né, do Igor Dutra. Por isso aí a preocupação. E o jogo vai seguir daqui a pouquinho, porque por enquanto está parado aqui no Mirandão. Já foi colocada uma touca vermelha lá na cabeça do Igor Dutra. Quando há um choque de cabeça, quando há algum tipo de corte, eles colocam essa touca de natação, né? Aquela que os atletas da natação usam. Olha aí nos nossos detalhes. O detalhe aí da nossa imagem, vai se levantando lá o Igor Dutra. Mas aí ele tem que ser retirado do campo, né, para receber lá o atendimento. Ele vai na maca, não, ele vai caminhando, vai caminhando. Preocupação lá porque houve o sangramento, né? E aí o Igor Dutra vai deixando aí o campo de jogo, mas deve voltar daqui a pouquinho, né? E com isso já vamos para quase 2 minutos de paralisação aqui no Mirandão. O árbitro vai dar bola ao chão. Lá no centro do campo, o Thiago Costa está com a bola lá para deixar lá para o Héctor. Ele dá a bola então para o time do União, que devolve a bola, né? O jogo foi parado para que o Héctor, aliás, que o Igor Dutra
receber seu atendimento. E aí o União, então, usa aí do fair play, devolve a bola para a equipe do Araguaína. Vai bater lá pela direita o Rafael Leandro. Placar de 0 a 0. Lateral batido. Chega para tirar o defensor. Aí chega, briga por ela o Hector. Recuperação aqui do Ailton Júnior. Imprime velocidade. Bota na frente. É muito forte a bola para o João Pedro. Ela fica lá para o goleiro Luiz Vitor. Para sair jogando. Quase 7 minutos. Está de volta o Igor Dutra. Camisa 11 do time do Araguaína. Depois de receber ali o devido atendimento, fora do campo, daquela limpada, né, na camisa, ou troca de camisa, tá de volta então o Igor Dutra. Lançamento feito, bola esticada, muito forte. Não conseguiu chegar o Jean, mas conseguiu chegar o Vinícius, o goleiro do Araguaína, para sair jogando. Então ele toca a bola lá pelo lado direito. A bola passou lá pelo Marcelo. De novo lá o Vinícius, pressionado ali a distância pelo Arango. Aí o desvio de cabeça feito lá. Ela vai voltar para a equipe do Araguaína, que tenta pressionar. Igor Dutra faz o passe aqui para o Negreiro. Belo drible do Negreiro. Levou vantagem lá o time do Araguaína. O Negreiro fica caído. Ailton Júnior dominou aqui pelo lado esquerdo. Tenta achar o espaço. São três aí na marcação dele. Fica com a bola. Se quiser pode tocar para trás. É o que ele faz. Nem chegou a bola do Igor Dutra. O Ailton Júnior faz o passe. Bola agora para o Igor. Dominou, levou pelo lado esquerdo. Tenta achar o espaço lá para o cruzamento. Tentou o levantamento, pegou mal na bola. E aí o time do União recupera a bola. Lançamento feito, a tentativa era com o Jean. Tira o Marcelo. Igor Dutra faz o passe. Rafael Leandro. Lá pela direita tem o Matheus Café. A bola seria para ele. O Matheus Café estava na área, mas já tinha impedimento. Mas olha só, o Matheus Café, só ele e o goleiro Luiz Vitor. Fez uma linda defesa. Que o jogo estava parado. O José Valcídio marcava lá o impedimento, a posição adiantada lá do Matheus Café. Mas chegou, hein? Chegou o time do Araguaína. Suficiente aí para levantar o torcedor. Bola tocada no meio. Ela passa ali pelo Frank. Leva o primeiro Frank. Perdeu para o Igor Dutra. Araguaína recupera. Bola do Matheus Café, lá na direita. Ele recebe lá a marcação. Aí busca espaço para o cruzamento. Chega, tira a equipe do União. O União tem praticamente o Jean isolado lá no campo de ataque. Praticamente sozinho o Jean. Lá no campo de ataque, essas bolas esticadas aí para ele. Mais uma. Dessa vez ele não conseguiu dominar. E ela foi embora, foi para a linha lateral. Já bateu lá o Rafael. Toca na bola, larga ali pelo meio. O placar é 0 a 0, vamos chegar a 10 minutos no primeiro tempo. Bola vem aqui para o Tonhão. Clau faz a abertura lá na direita. A bola é para o Marcelo, capitão do time. Marcelo com o pé direito. Faz o levantamento, busca lá o Matheus Café. Recupera a bola a equipe do União. Ailton Júnior, com pedido a falta, o árbitro não marca. Ela vem aqui então para o Rafael Baiano. Fica com a bola, carrega aqui pela direita. Frank já se manda, ele tenta um passe lá pelo meio, Clau chega com o peito, sai jogando ali com o Igor. Igor toca na bola pro Giovani. Giovani pro Rafael Leandro. É o Araguaína tocando a bola de pé em pé. Olha a bola tocada lá para o Matheus. Aí bateu pro gol, Matheus Café salva o goleiro outra vez. Luiz Vitor para salvar mais uma. E aí a bola vai chegar para ele para defender. É, acharam a jogada, olha de novo aí como o Matheus Café pegou bonito na bola. Aquela foi a meia altura, facilitou a defesa lá do goleiro. Vamos chegar a 11 minutos, Ademar. O Araguaína mais presente, né, no campo de ataque, Ademar Costa. É, eu não sei, Gilmar, se o Araguaína vai ter gás suficiente para manter esse ritmo, né? Porque o time está com mais vontade, mais disposição, está brigando pela bola, ao contrário da equipe do União. Olha o Araguaína outra vez. Olha a bola batida para o gol, cruzada, ela vai para a linha de fundo. É, o Ailton Júnior chegou, olha como ele dominou lá pelo lado direito na área, bateu, ainda teve desvio lá do goleiro Luiz Vitor. É escanteio, torcedor empurra, torcedor do Araguaína empurra aqui no Mirandão. Vai bater aqui pela direita o escanteio, Ailton Júnior, prepara lá a cobrança. Tem 5, 6 de branco lá na área, Ailton Júnior para a batida, prepara lá a cobrança, vai levantar lá para a área. Ainda tentando pressionar nesse comecinho de jogo.
Thiago Costa vai lá na área, chama a atenção dos jogadores para aquele tradicional empurra-empurra, agarra-agarra lá na área. Está dizendo que vai marcar a falta. Ailton Júnior para cobrança. Pé direito na primeira trave, outro desvio. Ela vai para fora. Agora o Sandro, né, chegou tirando. É mais um escanteio ali para o Ailton. Olha de novo aí como ele bateu fechadinho a meia altura e aí o Sandro tirou. Ailton Júnior permanece por ali. Vai bater mais um escanteio. Vai buscar o levantamento lá na área. 0 a 0. Passamos de 12 minutos. Bola na primeira trave. Ela subiu. Está viva ainda a bola lá na área. Vai sobrar. Voltou o rebote. Dominou. Batida do Café. Ela desviou de novo. É novo escanteio. É mais um para o Matheus Café. Não tinha impedimento. A posição dele era boa. Quando ele girou para bater, ela foi embora. Já batido o escanteio, tem mais um, time do Araguaína. É o quarto seguido aqui desse lado. Agora mudou lá o cobrador. Agora vai bater o Negreiro. Camisa meia dúzia. E o Ailton Júnior vai lá para a área também. Está ali na entrada da pequena área. Vai bater o Negreiro. Pé canhoto, levantou para a boca do gol. Toque, ela vai para fora. Vai para a linha de fundo. Passa a bola. É na cabeçada lá do Matheus Café. Olha só como ele subiu. Ganhou do zagueiro, mas não conseguiu dar direção na bola. E ela acabou indo embora. Completa aí seu raciocínio, Ademar. A partida tem mais disposição, tem mais vontade. Está brigando realmente. O time do União está meio apático. Não está conseguindo sair para o ataque. Não está conseguindo sair da sua defesa. Por quê? Porque o Araguaína está pressionando para valer. Não sei se vai ter fôlego suficiente para suportar muita coisa nesse ritmo, o Araguaína. Olha o Arango tentando lá na entrada da área, eram três na marcação, tira dele o zagueiro. Está jogando então a equipe do Araguaína com falta lá no Rafael Leandro. Aí ele se estranha lá com o Gabriel Vinícius. E aí fecha lá o tempo. O Vinícius sai lá da meta para ir lá reclamar também o Thiago. O Thiago Costa manda ele lá para o gol. O Thiago Costa manda o Vinícius ir lá para o gol. Se não for, vai receber o amarelo. É, o problema é com o Gabriel Vinícius e o Rafael Leandro. Thiago vai lá, dá uma bronca lá no Vinícius, que abandonou a meta para ir lá reclamar. Então o Thiago vai lá chamar a atenção do Gabriel. O Gabriel empurrou o Rafael Leandro, o Rafael empurrou o Gabriel. E aí ficou só na advertência verbal. Lançamento feito do Clau, muito forte, a bola vai embora. 14 minutos e meio. Primeiro tempo de jogo aqui no estádio Mirandão, placar 0 a 0. Lembrando sempre para você que está chegando agora, primeira partida foi 1 a 1. O João Pedro marcou para o Araguaína e o Jean fez o gol da equipe do União. Então, um novo empate hoje, decisão por pênaltis. Do jeito que está, decisão por pênaltis. Quem ganhar fica com a vaga. Amanhã tem Tocantinópolis e Capital, 4 da tarde do estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Tocantinópolis venceu o primeiro jogo, tem a vantagem do empate e o Capital precisa ganhar por um gol de diferença para levar para os pênaltis, por dois gols ou mais para ficar com a vaga para enfrentar União ou Araguaína, classificado que sai daqui do estádio Mirandão. Bola para o Vinícius, aí o goleirão dá um chutão na bola, levanta lá para o campo ofensivo, subiu, tirou o zagueiro, tirou de lá o Sandro, ela cai no meio, Igor Dutra, falta do Sheik. No Igor Dutra, o jogo tá parado. Olha de novo aí como ele chegou por trás. Ele não acertou a bola, acertou a perna lá do Igor Dutra. Por isso o Thiago marcou. Ailton Júnior, agora pela direita. Tenta levar. Falta marcada, já batida. Lançamento pro Jean. Leva lá pelo lado esquerdo, carrega o Jean, tocou pro Arango, tenta a devolução pro Jean, deu uma tropeçada na bola lá o Marcelo, conseguiu se recuperar o time do União, que fica com a bola, lá pelo lado esquerdo, trabalha, vem batida pro gol, salva, espalma lá o Vinícius, espalmou o goleiro, na bola batida lá pelo lado esquerdo, chegou o time do União agora, o Arango, né, chegou batendo essa bola, olha de novo, tava de longe. Tive até a impressão, fiquei com a sensação que ele tentou cruzar. Mas acabou virando lá uma finalização. Já batida, bola está na área. Reclamação lá de um toque de mão. Manda seguir o árbitro. Chega para tirar aqui o zagueiro. E aí deu um choque de cabeça. Dois zagueiros da equipe do União. O Pedro
com o Jean Carlos. O Pedro fica sentindo ali, parece que teve um corte ali na cabeça do Pedro. O Sandro também fica caído lá. E o jogo está parado de novo aqui no estádio Mirandão. Está meio enrolado o jogo, muitos choques aí de cabeça e aí tem que parar o jogo mesmo, né, Ademar? É, com certeza, muita disposição, muita vontade, faltando um pouco de inteligência dos jogadores dessa bola aí, por exemplo. Alguém teria que olhar para o outro, porque dois colegas chegaram aí, um cabecear junto com o outro, quer dizer, os dois zagueiros da equipe do União, justamente o Pedro e o João Carlos. E aí acabou o Pedro levando a pior aqui fora de campo para ser atendido fora das quatro linhas nesse choque que teve com o próprio colega de equipe. É, e o Pedro acabou levando a pior. E o Pedro está sendo atendido aqui fora do campo. Você não tem aí a imagem, mas eu estou de olho aqui. O Pedro sendo atendido, o rosto dele ali sangrando muito, né? Deve ser aquele corte no supercílio, né? Quando é aquela parte bem sensível, né? Próximo do olho ali, quando há o choque, o corte sempre acontece, né? Vamos chegar a 18 minutos. A bola é para... Ele teve um corte, Gilmar, entre o olho esquerdo e a orelha esquerda. Está sendo atendido, está saindo sangue. Vamos tentar fazer uma proteção aqui para que ele possa voltar ao campo de jogo. 0-0. Com 10 em campo a equipe do União nesse momento, porque o Pedro, zagueiro, está sendo atendido ali. Fora do gramado, fora das quatro linhas. Bola lá para o Luiz Vitor. Vai sair jogando lá o goleiro. Passamos de 18. É só o primeiro tempo, o placar é 0-0. Bola cai no meio lá para o Sheik. Tenta o drible, perdeu a bola. Ela fica aqui para o Ailton Júnior. Vai se mandar o Negreiro. Recebe aqui o lateral. Domina a jogada. Puxa para a perna esquerda. Para o cruzamento tem desvio. A bola está na área, pega lá o goleiro. Luiz Vitor, ali na entrada da pequena área, fez a defesa. O Negreiro tentou cruzar, ela desviou e aí acabou favorecendo lá o goleiro, facilitando, né, a defesa do Luiz Vitor. Está jogando lá pelo lado esquerdo, placar de 0-0. Galera que está conosco no YouTube, no canal do Esporte Mais TV, você que ainda não é inscrito, né, no Esporte Mais TV, se inscreva, ative o sininho para receber as notificações, deixa aí o seu like, participe do nosso chat, deixa a sua opinião. Quem vai ganhar o jogo, quem vai se classificar, hein? Gilmar, mais um jogador com touca. Voltando agora o zagueiro da equipe do União, Pedro, com uma touca também na cabeça. É, agora tem o Igor Dutra com a touca vermelha lá do lado do Araguaína. E tem agora o zagueiro Pedro também, né? Do lado do time do União, com a sua touca vermelha. Falta, marca o árbitro. Agora, a continuar desse jeito aí, dessa forma, Ademar, haja touca, hein? É, tá parecendo um campeonato de natação, né? Em alguns jogos realizados nesse campeonato, principalmente alguns no Nilton Santos, né, quando choveu muito, até que essa touca aí da natação, de repente, seria bem-vinda, né? Com certeza. Com tanta água que tinha no gramado. Aqui não, aqui tá... Não chove, tá sequinho o gramado, tá bacana para a prática do futebol. Olha o Matheus Café, insinuante lá pela direita, levou, carregou, puxou para a esquerda, tenta achar espaço lá para o tiro. Tira o zagueiro, volta a bola para o Igor Dutra, mais atrás para o Tonhão. Com o pé direito de primeiro, ele bate na bola, larga aqui para o Negreiro. Negreiro domina a jogada, o Café tá passando. A bola é tocada no meio para o Giovani. Negreiro. É o Araguaína tentando achar espaço. União fechadinho ali. Negreiro. Giovani. Aí tem que tocar para trás. Então deixa a bola ali para o Clau. Clau domina a jogada. Toca aqui para o Tonhão. Tonhão bate na bola. Tenta o passe. Ela fica no meio. Volta o rebote lá para o Negreiro. Clau. O Araguaína tenta atacar. União, como eu falei, está fechadinho lá. Luiz Carlos Prima montou duas linhas de quatro ali para... Para fechar mesmo a equipe do União, para não deixar o Araguaína atacar nesse momento. Passamos de 21 minutos. E o Araguaína, quando tem a posse da bola, se transforma ali num 3-5-2. Com o Clau mais centralizado, o Marcelo pela direita e o Tonhão aqui pelo lado esquerdo. Com isso, libera o Rafael Leandro lá pela direita e o Clau aqui pelo lado, aliás, o Negreiro aqui pelo lado esquerdo. Aí não conseguiu dominar, não conseguiu dar sequência ali o Sheik. A bola volta lá para o Negreiro. Ele domina. Estava impedido lá o João Pedro.
fica a bola ali no meio, recuperação da equipe do União, carrega, leva para o contra-ataque, falta, falta do Tonhão e amarelo nele. Primeiro amarelo do jogo para o Tonhão, zagueiro da camisa 5 por essa entrada aí, ó. Olha só, em cima do Gabriel Vinícius, falta, o União tentava puxar o contra-ataque e o Tonhão estreante punido com o amarelo, Ademar Costa, o primeiro amarelo do jogo, hein? É, ele chegou pegando aí pra valer, realmente a equipe, aliás, o jogador número 7 da equipe do União, né, que é o Gabriel Vinícius, foi para o solo com a falta providencial, porque ele estava com muita disposição, ia chegando pelo meio. O árbitro da partida, o Thiago Costa, estava pertinho do lance e aplicou o amarelo para o Tonhão, primeiro amarelo do jogo. Vai bater o time do União, Gabriel Vinícius já está de pé, está tudo bem com ele. O Arango prepara ali a cobrança. O Héctor, número 14, também está na bola. Ali parece mais pro Arango, está de longe, né? Pode até pegar daí, mas está de longe. É ele para a bola, pé direito, levantamento feito, bola na área, toque para trás, vem a batida para o gol, salvo Vinícius! Na batida do Frank, de fora da área, lindo arremate do Frank, vamos ver de novo? Olha a bola, tocada para trás, ajeitada pelo Jean, aí o Frank bateu de primeira, pegou bonito na bola, mas estava lá o goleiro Vinícius para praticar a defesa para evitar o primeiro gol da equipe do União. Chegou o União, hein? Chegou com perigo outra vez. Na bola batida lá pelo Frank. Vai ser jogando o Vinícius. Vai bater o tiro de meta. O placar é 0-0. 23 minutos e meio agora. Bola levantada pelo Vinícius. Subiu aqui, tocou a bola no João Pedro. Tira Rafael. O lateral da camisa 2, Rafael Baiano. Gabriel Vinícius tenta apanhar o rebote. Ajeita lá o Tonhão. Para o Giovani, toca aqui para o João Pedro, a bola bateu no Rafael, voltou para o João Pedro, levou, está na entrada da área, puxa para o pé direito, ameaçou o tiro dali, demorou um pouquinho, Rafael Leandro recebe o lateral, bem na marcação lá o Sandro para tirar, aí o Sandro bate na bola, tenta armar o contra-ataque, a bola sai torta lá para a linha de lado, posse de bola lá para o time do Araguaína, saíram jogando. 0 para o União, 0 para o Araguaína, o placar aqui no Mirandão, em Araguaína. E depois dos 25 minutos de jogo, teremos a parada técnica aqui no Ribeirão. Amanhã, às 4 da tarde, no estádio Ribeirão, em Araguaína, na cidade de Tocantinópolis. Tem Tocantinópolis e capital. É o jogo da volta entre eles, né? Primeiro jogo, Tocantinópolis venceu 3-2. Não conseguiu, tira o zagueiro. Volta a bola aqui para o Gabriel Vinícius. Tenta o passe. Clau tira mais uma. Ela vai sobrar aqui para o Negreiro. Chega o Gabriel Vinícius. Por baixo comete a falta. Teve uma inversão aí no time do União, Ademar. O Gabriel agora está na direita e o Frank lá pela esquerda, né? É, para tentar ver se acha o caminho certo de chegar ao gol. É, vão aí os treinadores tentando mudar a posição dos jogadores. Porque está um jogo muito pegado, muito realmente difícil de jogar, uma marcação muito forte. Sai jogando aqui o time do Araguaína. A bola que chega ali para o Clau. O zagueiro faz o passe. E aí você viu aí no... Você vai vendo, né, nas nossas imagens aí o desenho tático do Araguaína nesse momento. O Clau aí centralizado. Aqui pela esquerda está o Tonhão. E lá pela direita, ó, recebendo a bola o Marcelo, capitão do time. Então aí são três zagueiros. O Tonhão não vai de volante, não. Vai de zagueiro mesmo, né? Bola vai para a linha lateral. Agora a parada para a hidratação. Parada técnica aos 26 minutos. Segue 0-0 aqui no Mirandão para União e Araguaína. E esses 26 minutos até agora. Faz um resumo aí para nós, Ademar Costa. Pois é. Nesses 25 minutos, podemos dizer que a equipe do Araguaína mandou no jogo. Teve muitas oportunidades, tanto pela direita, pela esquerda. Teve mais escanteio a seu favor. Só aqui pela esquerda foram três escanteios cobrados a favor do Araguaína. O time do União, um pouco mais devagar. É, o Araguaína, mais raça, mais determinação, mais vontade, espírito de luta. Né? Eu não sei se o Araguaína vai suportar fisicamente esse ritmo. E talvez isso é que possa aproveitar a equipe do União no segundo tempo. A equipe do União tem procurado se defender, tem sofrido muito
nos ataques do Araguaína, tanto pela direita quanto pela esquerda, até aqui pelo meio, e o time do União praticamente não tem conseguido sair do seu campo de defesa para o ataque. É claro que teve um bom chute lá para o gol, um chute que veio através do Franco, mas o goleiro Vinícius fez uma excelente defesa, evitando aquele que seria o primeiro gol da partida. E se sai 1-0 para a União até agora, seria pelo andar da carruagem e justiça, porque o Araguaína foi mais equipe até agora durante esses 25 minutos. Quem sabe está repetindo aquilo que acontecera no jogo passado, porque o Araguaína foi melhor no primeiro tempo do jogo passado e depois acabou, quem sabe, crescendo de produção a União, talvez pelo desgaste apresentado pelo time do Araguaína. Como o sol estava quente e o Araguaína está se desgastando bastante, correndo, buscando, disputando, o Araguaína não tem bola perdida. Os jogadores estão chegando para disputar de qualquer maneira e falta só colocar a bola para dentro do gol. Já o time do União está indo mais na base dos contra-ataques, voltando todo mundo para marcar, mas olha aqui, ali estão postados na defesa do Araguaína, muito bem ali, o Tonhão, que está com a 5, entrou como volante, mas está praticamente jogando ali de zagueiro, ajudando o Marcelo também, o Paulo, e com isso a equipe do União não está conseguindo, teve um chute praticamente para gol, contra o Araguaína teve de 2 a 3 chutes para gols, mas sem qualquer direção. Bom, o jogo vai ser reiniciado com o placar de 0 União, 0 também Araguaína. Aproveitar aqui, mandar um abraço para o pessoal que está conosco, né? O Careca está acompanhando a gente em Palmas, acompanhando pela TV Assembleia. O Denir Maurício também está, né, com a gente. Quem mais aqui? O Gil Correia, o Antônio Moisés, o Cabral também está acompanhando a gente na região do Bico. Um abraço também para o Antônio do Táxi, o Márcio Ricardo, Silvino Neto, lá em Brejinho de Nazaré. Todo mundo está com a gente aqui na transmissão no YouTube, na TV Assembleia e no Facebook da Rádio Unitins FM. Passamos de 29 minutos. Jogo reiniciado. Rafael Leandro vai bater o lateral lá pela direita para a equipe do Araguaína. Tenta o levantamento lá para a área. Vem o toque. Chega para tirar o Pedro. Com a perna esquerda ele tira. Ela sai lá para a linha de lado. Posse de bola para o time do Araguaína. Marca o José Valci. Confirma o Thiago Costa. Lá pela direita vai ter a bola para cobrar o Rafael Leandro. Olha ele aí se aproximando para fazer a cobrança do arremesso lateral. Toma distância, avisou que vai jogar para a área. Então ele levantou, subiu, tirou o shake, voltou o rebote. Tenta o domínio lá o Giovani. A bola quicou na entrada da área, briga por ela o Frank. Briga também o Sandro. Sandro pro Arango. Tenta levar o Arango. Bola fora, é lateral, tá marcando lá o Thiago. Pela esquerda o lateral é para a equipe do União bater. Chegamos a meia hora de jogo. Primeiro tempo aqui no estádio Mirandão, Araguaína, semifinal, jogo de volta. 0 para o União, 0 para o Araguaína. Tentativa do passe aqui na direita, é muito forte a bola. É muito forte aqui a bola, não dá. Não deu para chegar ali o jogador que era o Héctor. Lateral para o Araguaína, já batido. Tonhão. Faz o lançamento o Tonhão. Ela fica para o Pedro. Tirou lá, bonito lá, o Pedro. Tocou para o Gabriel Vinícius, para o Rafael. Ele tenta a jogada aqui com o Gabriel Vinícius. A bola saiu. Veja aí o Cipriano Souza apontando a saída de bola. Confirmada pelo Thiago, lateral para o Rafael Baiano fazer a cobrança aqui pela direita. É lateral para o time do União. Já cobrado. Briga lá o Héctor. Ela vai de novo para a linha de lado. Ailton Júnior tocou por último na bola. É mais um lateral para o Rafael cobrar. Já bateu na entrada da área. Tenta lá com o Jean. Jean tentou ajeitar de cabeça, o Negreiro vai chegar, deixa a bola sair para ganhar o lateral. É só o primeiro tempo de jogo aqui em Araguaína, estádio Mirandão, placar de 0 a 0. O torcedor do Araguaína não para, né, aqui no Mirandão. Continua fazendo barulho, empurrando o time. É a fúria do Tourão fazendo a parte dela. Em campo, tá 0 a 0. Da maneira que está, do jeito que está, decisão por pênaltis. Primeiro jogo terminou empatado 1-1. O João Pedro fez para o Araguaína no primeiro jogo e o Jean empatou para a equipe do União. Diga. Bom, e o governador Vanderlei Barbosa está de camisa amarela, de boné,
ao lado do deputado, dos deputados políticos aqui no estádio Ribeirão, assistindo essa partida. Está encostado aqui nesse alambrado, na frente das cabines de rádio e televisão. Aí sai jogando a equipe do Araguaína, bola levantada, subiu para tirar de lá o zagueiro. Afasta o Jean Carlos. Retoma a bola o Ailton Júnior. Rafael Leandro. Boa bola para o Ailton. Lado direito para o cruzamento. Jogou para a área. Vem o rebote. Olha o gol. No travessão a bola do João Pedro. Voltou a bola de novo. Batida pelo Igor Dutra. Vai para fora. A bola do João Pedro. Ele teve a chance de inaugurar o placar. Olha de novo. Olha o replay. Cruzamento. Goleiro Luiz Vitor tirou parcialmente. Ela caiu no pé direito do atacante João Pedro. E aí ele bateu consciente, bateu com a perna direita, a bola foi no travessão lá do goleiro. Deu sorte o time do União. Deu azar o João Pedro, quase o primeiro do jogo aqui no Mirandão. Segue 0 a 0, vamos chegar a 33 minutos. Outra grande descida da equipe do Araguaína lá pela direita. Bola lançada aqui na área, o João Pedro pegou de primeira, carimbou a travessão. Poderia ter caprichado um pouco mais, aí sim poderia ter feito um gol para sair do 0 a 0. Coisa que vai acontecendo nesse jogo até agora entre o União e a equipe do Araguaína. Já temos 33 minutos, primeiro tempo de jogo aqui no Mirandão. Segue 0 a 0. Já tivemos bola no travessão, defesas importantes, né, dos dois goleiros. Do Vinícius, do Araguaína, do Luiz Vitor, da equipe do União. Aí a bola fica lá para o Igor Dutra. Faz o passe para o Giovani. João Pedro tenta levar o João. Leva vantagem. Fica com a bola aqui pelo lado esquerdo. Levou. Falta. Falta, marca o árbitro. O Pedro não se conforma. Jogador Rafael Baiano também reclama. Jogadores do União reclamam, jogadores da equipe do Araguaína também. O Clau vai lá reclamar da atitude do Pedro, pedindo um cartão lá para o zagueiro número 3 da equipe do União. Olha só os jogadores aí da equipe do... O Thiago meteu a mão no bolso lá da camisa, vou amarelar. E aí desmanchar a rodinha lá, Demar Costa. Pois é, aí ele vai ter que começar a usar o cartão mesmo para segurar a partida. Que a coisa começa a esquentar. A qualquer falta, já vem aquela reclamação, aquele montinho, aquela discussão. Então o Thiago tem que começar realmente a usar os seus poderes que tem, que são os cartões amarelos e vermelho, para segurar a partida. Porque é uma guerra, são dois times locais, todo mundo quer chegar à final. E aí, né, se ele não se firmar para valer, pode se complicar nessa partida que está 0 a 0 entre União e Araguaína. Os dois querem ir para a decisão, mas só um vai chegar à final do campeonato. Daqui para o finalzinho da tarde, né? Nós vamos conhecer o classificado para a grande final do campeonato estadual. A equipe que vai garantir o calendário no ano que vem na Copa do Brasil, Copa Verde, Série B do Campeonato Brasileiro. A falta está marcada ali, vai bater o time do Araguaína. E o zagueiro Pedro vai deixar o campo de novo aí. Deve estar sangrando outra vez ali aquele corte, né, que o Pedro, o zagueiro, sofreu. Esse cara aí, ó, que vai saindo aí, que vai deixando o campo de jogo. O Thiago Costa observou lá que havia o sangramento, que voltou, né, o sangramento. Então, ele tem que deixar o campo aí para receber o atendimento. Vai bater aqui o time do Araguaína. O Negreiro está na bola, o Rafael Leandro também. Dois na barreira, vai ainda até para bater direto. Negreiro com o pé esquerdo, o Rafael com a perna direita. Araguaína tem a falta para cobrar. Já tem autorização. Partiu o Negreiro. Deu uma refugada. Aí a bola batida vai para fora. Longe da meta a bola do Rafael Leandro. Ela passa, vai embora, vai para a linha de fundo. Olha de novo lá. A cobrança na repetição aí você vai vendo. Ela foi longe da meta lá do Luiz Vitor. 36 minutos. 36 jogados aqui. É o primeiro tempo de jogo. Placar de 0 para o União. 0 para a equipe do Araguaína. E aí o Luiz Vitor não tem pressa nenhuma. Parece que o União tá contente, né, com o... Tá contente com o 0 a 0. E agora é o goleiro lá, o Luiz Vitor, que tá sentindo mal. Tá sentindo lá alguma coisa o Luiz Vitor. Ele faz sinal lá pro Thiago diz para ele se levantar.
Já chegamos a 37. E o Pedro já está pronto, o zagueiro Pedro da equipe do União, para voltar. Já refez o recurativo, deu uma caprichada aqui na touca. Está esperando só autorização para voltar ao campo de jogo, 0-0. Vai bater o tiro de meta a equipe do União. Aí está o Jean Carlos, para fazer, é o Hector, né, que está na bola ali para cobrar. E o Pedro, capitão do time, já está de volta. Então vai bater aqui o time do União. Sai jogando. Tá valendo nada disso aí, porque o Hector tirou a bola lá da risca da pequena área. Ele adiantou a bola um pouquinho ali e o árbitro manda repetir a cobrança. Tiro de meta. Vamos para 38 minutos. A bola que passa. Jogadores do Araguaína pedindo amarelo lá para o Luiz Vitor. O goleiro que demora para repor a bola. Torcedor do Araguaína reage. E aí o Pedro bate o tiro de meta, enfim. Batido o tiro de meta. Bola levantada, subiu o Tonhão. Tirou de cabeça o Tonhão. Briga o Arango. Falta dele. Falta, tá marcando lá o árbitro. O Arango, né, chegou e cometeu a falta que o árbitro marcou. A falta em cima do Marcelo. Vai ser jogando lá o Vinícius. 38. Segue 0-0. Ninguém balançou a rede ainda aqui no Mirandão. Segundo jogo, semifinal, campeonato estadual. Tonhão, leva o Tonhão. Toca para o Igor Dutra. Giovani bateu, tem desvio, chega para pegar o goleiro. Luiz Vitor para defender, pressionado lá pelo João Pedro. Olha de novo aí a jogada, saiu fraquinha lá para favorecer o goleiro. Aí vem a bola batida para o gol, pega lá o Vinícius. A bola que acabou quicando ali na batida do Jean. E o goleiro Vinícius defendeu mais uma. Sai jogando o Vinícius. Mal feito o passe. Bola lá na direita seria para o Matheus Café. O Café que começou o jogo fazendo uma fumaça danada lá daquele lado. Já deu uma subida no jogo, né? O Matheus Café. O jogo caiu de ritmo, não, Ademar Costa? Caiu de ritmo e o Café esfriou, viu? Enquanto ele estava quente. O Café deu uma esfriada, né? E aí. Mas o Araguaína continua insistindo. É menor o ritmo, mas ainda está melhor em campo do que o Capital, que tenta só nos contra-ataques, mas não faz jogada trabalhada como o Araguaína. O Araguaína ataca pela direita, ataca pela esquerda, ataca pelo comando, e o Capital não. Olha aí o João Pedro. Olha o João Pedro batendo para o gol, pega de novo lá o Luiz Vitor. É, o João Pedro bate forte com o pé direito, como ele recebeu ali na entrada da área, aí limpou o zagueiro Pedro, puxou para o meio. Bateu rasteiro, buscava o canto esquerdo lá do goleiro, mas o Luiz Vitor estava atento lá para defender. Tira mais uma lá o Rafael Leandro. Ela vai sobrando lá para o Sandro. O Sandro deixa a bola sair para a linha de lado. Parece até que o time do União está contente com 0-0, né? A impressão que dá é essa, né? Ou então não está dando conta de sair da marcação do Araguaína. Não está trabalhando a bola. Não tem aquela jogada ensaiada, toca na direita, para a esquerda. É só chutão para lá e para cá. E saindo no contra-ataque sem realmente esquema de jogo. Está meio complicado o time do União nesse jogo. Cláudio tira parcialmente lá de cabeça. Tenta lá o Arango. Ficou reclamando lá uma falta. O Rafael Leandro manda seguir o árbitro. Tirou no meio ali o Sheik. Frank tenta ficar com a bola. Ganhou lá o Frank. Ganhou na bola, segundo o árbitro. Aí o passe pro Arango. Domina a jogada do Arango. Já se mandou o Sandro. É lá pela esquerda a bola. Não saiu. Tá valendo. E aí vem cruzamento. Bola pra área. Seria pro Gabriel Vinícius. Tira o zagueiro. Joga a bola pra fora. É posse de bola pra equipe do União lá pelo lado esquerdo. Naquela jogada lá pela esquerda, o José Valcino não marcou a saída de bola. Não deu a saída de bola, obviamente que ela não saiu, né? Porque estava na linha ali. E aí vem tentativa do cruzamento outra vez. Bateu no adversário, bateu no jogador do Araguaína, o Sandro tentou de novo o cruzamento. 41 minutos e meio, placar de 0-0. Vai bater o Sandro lá pela esquerda. O União tenta pressionar nesse finalzinho do primeiro tempo. Lateral batido lá para o Jean. Jean para o Sandro, outra vez para o Jean. Dominou, levou para o meio, a bola bateu nele. Vai sobrando aqui do lado direito. Caiu lá o jogador da equipe do União, manda seguir o árbitro, Negreiro. Tentativa do passe, subiu aqui, cortou o Pedro. A bola seria para o Ailton Júnior. Tem pressa aqui o João Pedro, já cobrou. Igor Dutra, passe lá para o Matheus Café. Dominou pela direita, levou a bola, tenta o drible.
deu uma balançada, cruzou para a boca do gol, ela passa e vai embora. Na jogada do Matheus Café pela direita, ali já na pequena área, ele pegou, faz o lançamento, joga lá para o campo ofensivo. Opa, falta, falta do Clau, quando o Arango tentou dominar, o Clau cometeu a falta, ele levantou o pé ali e o árbitro marcou a infração, favorecendo o time do União para cobrar. E aí a resenha lá do Arango com o Thiago Costa. O Thiago abre o sorriso lá pro Arango. O Arango devia estar reclamando, reivindicando lá um cartão amarelo, né, para o zagueiro Clau. E aí o Arango prepara lá a cobrança. Ele deu falta, tiro livre direto ali, né? Vai bater no time do União. Falta boa. Frontal a meta do goleiro. Frontal a meta do goleiro Vinícius. Vai bater o time do União. Prepara lá a cobrança, prepara a batida. Cinco minutos de acréscimo. Mais cinco, então vamos a 50 aqui na primeira etapa. Agora sim, o Thiago levantou lá o braço esquerdo, mas ele não havia levantado o braço. Agora sim, então indica lá que a cobrança em dois tempos ali, né? Aí a falta batida com desvio, espalma o Vinícius para tirar de lá. Defesaça do goleiro Vinícius outra vez. A bola que desviou. E o Vinícius, olha outra vez. O Rafael rola a bola, o Vinícius salta lá no canto direito para evitar o gol do União. Chance para um lado, chance para o outro e a bola não entra. Perde aqui o Rafael. Recuperação do João Pedro. Fica com a bola, puxa para o meio. Tenta o drible, falta nele. Falta do Rafael no João Pedro. Mais cinco, subiu ali a placa. O jogo vai até 50 na primeira etapa aqui no Mirandão. No estádio Leôncio Miranda, em Araguaína. Primeiro tempo, placar de 0 a 0. Estádio Mirandão, como eu falei, inaugurado em 2009, aqui na cidade de Araguaína. Jogo da inauguração aqui que nós fizemos, né, a transmissão aqui do estádio Mirandão, da inauguração. Foi um jogo do Goiás, o time 20, né, do Goiás, que veio reforçado por alguns profissionais, e o time do Araguaína, lá em 2009, no começo do ano. Prepara aqui a batida da equipe do Araguaína, tá preparado ali o Ailton Júnior, o Negreiro também tá na bola, dois na barreira do União. Negreiro ou Ailton Júnior? Negreiro faz o levantamento, a bola é muito forte, bateu nas costas lá do Tonhão, vai pra linha de lado. Aí sai jogando então o time do União, que tem pressa. Lançamento feito, a posição do Jean é boa. Ele dominou, levou lá pelo lado esquerdo, falta. Falta do Igor Dutra. O árbitro marca o Thiago Costa. Lá pelo lado esquerdo, a falta está marcada. Vamos ver de novo a jogada, olha aí o replay. Como o Jean deu tapa por baixo, chegou Igor Dutra para cometer a falta aos 46 minutos. Segue 0 a 0. O jogo vai até 50, prometeu o Thiago Costa. Vai bater lá o time do União. Arango tá na bola, camisa 10. O Arango que estreou fazendo gol, né, na última partida da primeira fase, no jogo com o Capital, na vitória do União, 4-1 no estádio Nilton Santos. Vai bater o Arango, prepara lá o levantamento, a barreira formada com apenas um jogador. É exatamente o Igor Dutra, o cara que fez a falta, tá lá na barreira. Então vai bater o Arango. Vai receber a autorização do Thiago Costa. Ele para a bola, pé direito. Bateu, bola fechada. Tira de lá o zagueiro. Afastou lá o time do Araguaína. A bola que vai embora vai para a linha de fundo. Foi o Tonhão que chegou tirando essa bola. É o tipo da bola que se desvia em alguém ali e vai para o gol. Complica demais a vida do goleiro, né? E eu acho que o Araguaína já começou a sentir um pouquinho a sua correria. Olha aí o escanteio cobrado. Escanteio batido, palma, tira de lá o Vinícius. Voltou o rebote, Rafael Baiano. Bola tá viva ainda lá na área, nas mãos do Vinícius. Para sair jogando. Ele bate na bola, faz o levantamento. O árbitro vai dar a falta lá do Jean, que atrapalhou lá a saída de bola do Vinícius. 47,5. Mais 2,5 para acabar aqui o primeiro tempo. Segue 0 para o União, 0 para a equipe do Araguaína. É o placar aqui no Mirandão. Vai bater o Vinícius. Pé direito, ele faz o levantamento.
subiu, tentou tocar lá o Matheus Café. Bola volta para o João Pedro. Lá pelo lado direito, são três na marcação dele, tocou para trás. Bola na entrada da área, tira a equipe do União. Ela vai sobrar aqui para o Jean. Bota na frente o Jean. Ali pelo meio, vai passando lá o Frank. O Jean adiantou demais a bola e saiu. Saiu com bola e tudo. Posse de bola para o Araguaína bater aqui pela esquerda. Lateral no campo de defesa. Favorece a equipe do Araguaína para cobrar. Negreiro faz a batida. Chegou tirando ali o Frank. É mais um arremesso lateral para a equipe de branco. Passe no meio. Quase ganhou ali o Arango. Ganhou, mas ganhou com falta lá do Giovani. O jogo está parado outra vez. Falta para a equipe do Araguaína bater. Ali no campo de defesa, quase na linha que divide o campo. Vamos chegar a 49. Vamos entrar aqui no último minuto do primeiro tempo de 0 a 0. Giovani. Ailton Júnior. Botou na frente. Dominou, levou o Ailton para pé direito. Bateu. Teve desvio, escanteio. Ele finalizou, a bola desviou. Olha outra vez aí. Como ela bateu no Pedro, né? Que chegou. Saltou na bola lá para tirar. E aí o Araguaína manda os três zagueiros para a área. Marcelo, o Clau e também o Tonhão. Estreante Tonhão. Vai bater lá pela direita o Ailton Júnior. Seis lá na área. Pé direito, levantou lá para a boca do gol. A bola volta. Vem a batida, bola rasteira. Não tem impedimento, a posição é boa. Batida lá para o gol. Olha o gol. Bola na área. A cabeçada. Gol! Do Araguaína. Do Tourão. Aos 49 minutos de jogo. Primeiro tempo. A defesa parou. E aí a bola foi batida. O zagueiro tirou na primeira. Tive a impressão que tirou com a mão lá o Rafael. E aí, chegou para tocar por último na bola o Giovani. Para meter para o fundo da rede. Para fazer o primeiro. Olha de novo. Olha a repetição. João Pedro, cabeçada. Voltou para o Giovani. Com a cabeça ele mete a bola para o fundo da rede. Para fazer o gol. Para abrir o placar aqui no estádio Mirandão. Giovani abre o placar. 1 para o Araguaína, 0 para o União. Comemora o Giovani, comemora o Araguaína, comemora o torcedor do Tourão. Está na frente o Araguaína, Demar Costa. Já dizia o velho ditado de que água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Outra jogada pela direita e apareceu o Giovani depois de bate, rebate na área, fazendo 1 a 0 Araguaína nesse finalzinho de primeiro tempo. Apita o árbitro, termina o primeiro tempo aqui no estádio Mirandão. E no lance lá do gol, teve amarelo para o Rafael Baiano, né? Rafael Baiano tentou tirar com a mão, foi punido lá com o amarelo. Encerrado aqui o primeiro tempo, placar de 1 para o Araguaína, 0 para o União. Vamos pegar aqui o papo do Giovani, autor do gol até agora. Mentira de Loa e toda a minha família. Vai pra dentro do vestiário agora com a vitória de 1 a 0. E pro segundo? Sim, a gente tem que colocar a cabeça no lugar, né? Sabe que o jogo não acabou, mas a gente vai dar nosso melhor para seguir o resultado positivo e pegar essa classificação. Vocês correram barbaridade nesse primeiro tempo. Tem condições físicas para aguentar esse ritmo até para complementar? Tem que ter, né? É o jogo de nossas vidas. A gente sabe da importância desse jogo para a carreira de cada um. Vamos dar nosso melhor para a gente estar vitorioso daqui hoje e sair com essa classificação. Bem, boa sorte. Obrigado. Então, Giovani, autor do único tempo do jogo até agora, com 1 para o Araguaína, 0 para a equipe do União, aqui no Mirandão, Gilmar Santos. Então, terminado aqui o primeiro tempo, 0 para o União, 1 para o Araguaína. O Giovani marcou no último minuto, ali no finalzinho, né, da primeira etapa. Já nos acréscimos do árbitro do Thiago Costa. É o seguinte, vamos fazer então o nosso intervalo. Daqui a pouquinho nós voltamos aqui direto do estádio Mirandão em Araguaína. 1 para Araguaína, 0 para União. Campeonato Estadual 2024 é no Esporte Mais TV e na TV Assembleia.
venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campus em Araguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende. De volta aqui do estádio Mirandão, intervalo de jogo 1 para Araguaína, 0 para a equipe do União. Alô, Ademar Costa. Estou sumido aqui no meio desses grandalhões, meio da torcida toda, mas ao lado só de gente importante. Governador Vanderlei Barbosa, os deputados Jorge Frederico, o Atos, e todo o pessoal curtindo aqui essa partida. E aí, governador, como sempre, né? Depois que o senhor entrou, nosso esporte realmente maravilhoso. Eu fico satisfeito porque eu estou naquilo que eu gosto e apoiado por quem realmente gosta de estar sempre. Parabéns pelo sucesso do esporte até agora para a TV Assembleia, canal do YouTube Esporte Mais TV, Facebook da Unitins e site esportemaistv.com.br. Obrigado, Emaio. Olha, eu gosto demais de futebol, você sabe disso.
E o tocantinense gosta, o brasileiro gosta. Então nós temos que apoiar. Nós estamos finalizando, o Atos está aqui, estamos finalizando a documentação dos clubes para a gente ajudar esse ano ainda. Porque nós vamos ter competições nacionais e os times do Tocantins vão representar. Então o Estado é responsável por apoiar, por ajudar os clubes para que representem bem o nosso Estado. É a maneira que nós vamos ser mais divulgados esse ano, é através do esporte. Então eu vejo aqui uma grande alegria aqui em Araguaína, da população, duas equipes daqui. O nível do futebol alto, de qualidade. Eu creio que esse ano nós vamos ter bons representantes na Copa do Brasil e outras competições. E podem contar com o nosso governo. Eu fico muito feliz porque nós criamos a Secretaria de Esporte e ela tem dado uma resposta muito grande para o tocantinense. Outra coisa, os clubes estão dando conta de cumprir a documentação? Porque sem documentação não pode receber, né? É, a documentação tem sido mais difícil. Alguns clubes já cumpriram. Depois o Atos pode responder, como o Elenil também pode responder, de que maneira estão indo as documentações. Nós não podemos fazer sem as devidas documentações porque é dinheiro público. Mas nós estamos dispostos e alguns times já estão com a documentação pronta, nós vamos arrumar o recurso talvez ainda esse mês. Pois é, agora é a segunda divisão que começa. Alguém me perguntou, Demar, se você estiver com o governador, pergunta para ele se a segunda divisão também é filho de Deus igual a primeira. Claro, nós queremos ajudar a segunda divisão também. Não no mesmo tamanho de recurso do esporte profissional, mas nós queremos encontrar um caminho. Se encontrarmos o caminho jurídico, nós vamos fazer. Vem aí mais um outro copão, que já está pelo interior, pelas oito sedes, e depois no estadual. Outro sucesso igual foi nos anos anteriores, né? Olha, eu até sou suspeito para falar, porque eu coloquei ali bons secretários. Começou ali com Cabanhas, está agora com Elenil. Todos eles fizeram grandes competições pelo Estado, envolvendo os municípios, os clubes das cidades no Copão. E o Copão também, ele produz jogadores para a primeira divisão. Tem jogadores nossos que foram revelados no Copão que estão jogando nos nossos clubes. Então é por isso que nós gostamos das competições, porque elas despertam para os times profissionais bons jogadores. União, Araguaína, Tocantinópolis e Capital. Arriscaria quem seria o campeão desse estadual? Olha, eu vi o Tocantinópolis e o Capital lá em Palmas. O Tocantinópolis ganhou, vai jogar em casa o próximo jogo. É o favorito. Aqui nós estamos vendo uma ligeira vantagem para o Araguaína, um time muito bom. E o União também, um time de muita qualidade. O Capital da mesma forma, que vença o melhor, porque aqui é para representar bem o nosso Tocantins. Parabéns mais uma vez, governador, pelo apoio que tem dado o esporte de um modo geral. Muito bem, muito obrigado em nome dos nossos desportistas. Eu agradeço e parabenizo a TV Assembleia, o nosso presidente Amélio Caires, pela transmissão do esporte, levando para outros lugares e fazendo com que o tocantinense acompanhe o nosso futebol. Ok, um abraço. Muito obrigado. Vou aproveitar aqui o Jorge Cajuru. Fala do Jorge Cajuru. Que Jorge Cunha? Que Jorge Cajuru? Ô, acabou, pelo amor de Deus! Ô, Jorge Frederico, onde é que você arrumou esse cajuru, rapaz? Tudo bem? Tudo bem, feliz em estar aqui. Você vê que o futebol é muito mais do que isso. Futebol é a geração de renda, de economia para todo mundo. E Araguaína é apaixonada por isso. Uma festa muito bonita. Araguaína há muitos anos gostaria de estar nesse patamar. E o governo do estado participando, ajudando e aquecendo essa economia de Araguaína e do estado do Tocantins. Ajudando os clubes profissionais, divulga a cidade, movimenta a economia e gera alegria para o estado inteiro. Quem vence aí hoje? Araguaína ou União? Eu sou muito suspeito porque eu sou criador dos dois times. Participei da criação dos dois times, tem uma história que confunde com os dois. E eu torço para o futebol de Araguaína. É claro que entre os quatro que estão na semifinal, Tocantinópolis, Capital, Araguaína e União, você quer que o título fique em Araguaína? Sem dúvida nenhuma, eu estou torcendo para que o título fique em Araguaína. Nós somos apaixonados por esse futebol. Eu vejo Araguaína com um potencial incrível e nós vamos fazer com que a Araguaína volte ao cenário nacional. Nós estamos muito felizes, viu, Ademar? Boa sorte e continue ajudando o esporte que ele merece. Grande abraço, contem com o meu trabalho, com a minha dedicação de forma transparente e sempre apaixonado pelo esporte. Aqui agora o Atos, então conta a história aqui, como é que nós teremos aí para encerrar o nosso papo aqui, com relação ao Copão. Está indo muito bem o Copão, né? Graças a Deus, Copão, que já no ano passado já foi um sucesso total, esse ano já iniciamos aí com mais de 50 municípios representados. E aí já vamos dar agora início nas próximas regiões, mas graças a Deus tem sido um sucesso total. Além de incentivar o esporte amador, as nossas categorias de base, veterano, de modo em geral, o governador também agora parte para ajudar também os clubes profissionais. A gente fica muito feliz de poder participar desse momento, dessa nova reconstrução do esporte no Tocantins. Você que já esteve lá dentro como jogador,
dessas quatro equipes, Tocantinópolis, Capital, União e Araguaína, quem é o favorito? Eu confesso, pai, que hoje bateu uma saudade de estar lá dentro do estádio. Eu que já estive aqui jogando também semifinal da primeira divisão do Campeonato Tocantinense 2015. Então hoje fico muito feliz de estar na condição de secretário executivo do estado. E eu arrisco que o Araguaína vença esse jogo. Vai passar, vai classificar. Passar para outra fase. Mas quem vai ser campeão? Aí eu não sei. Eu sou suspeito também para falar, porque eu sou oriundo do Capital Futebol Clube, ainda contra o Ricanato. Mas eu vou torcer para um bom futebol. Boa sorte, muito obrigado. Tá aí, conversamos com o governador, com Jorge Frederico, governador Vanderlei Barbosa, Jorge Frederico e o Atos, aqui no microfone da TV Assembleia, canal do YouTube Esporte Mais TV, Facebook da Unitins e site esportemaistv.com.br. Gilmar Santos. Muito bem, tá aí, portanto, o Ademar Costa trazendo os depoimentos, né, governador Vanderlei Barbosa, outras autoridades também presentes aqui no estádio Mirandão. Tô vendo ali a movimentação na equipe do União. Detalhe é o seguinte, o time do União vai mudar. Tô vendo lá o Bruno Moraes pronto para entrar daqui a pouquinho no jogo, né? A equipe de arbitragem vai retornando também, o time do Araguaína já voltou, a equipe do União também. Então vamos para as substituições. Bruno Moraes vai entrar com a 20. São três modificações, hein? Três alterações. São três alterações aí no time do União. Então, número 15 ali, quando o Ademar chegar ali no gramado, ele vai demorar um pouquinho, né? A gente vai descobrir, porque a relação que foi passada para nós não tem o 15. Pessoal do União, então, não colocou aí o 15 na relação que foi passada para a gente aqui da imprensa, né? Mas entraram ali o número 20, que é o Bruno Moraes, saiu o Frank, né? Frank foi embora, entrou o Bruno Moraes com a 20. O Marcos Paulo também entra com a camisa 13, saiu o Sandro. Essas duas confirmadas. O outro que entrou ali é exatamente o Ezequiel. Só que passaram para nós se o Ezequiel tivesse com a camisa 8. Na verdade, ele está com a 15. Então, 15 Ezequiel no lugar do Sheik. Foram embora, então, Sandro, Sheik e Frank. Entraram Marcos Paulo, 13, número 15. O jogador Ezequiel e o Bruno Moraes, número 20. Vamos pro jogo. Vamos pro reinício de jogo aqui no estádio Mirandão. Saída para a equipe do Araguaína. Aí, portanto, a confirmação ali. Agora assumiu a placa número 15, confirmando a outra alteração no time do União. Muda 3 aí o Luiz Carlos Prima, descontente, né, com o desempenho do time no primeiro tempo. Então o Sandro, que estava na lateral esquerda, vai embora. O Jean Carlos vai fazer a lateral pelo lado esquerdo. Marcos Paulo entra como zagueiro. E o Sandro vai para o vestiário. E o Jean Carlos vai para a ala esquerda, então. Gilmar, na relação do pessoal da federação também não tem o 15. Agora que foram ali no treinador para descobrir quem é o 15. Quem é o 15? 8, 15. Ah, 8, 15. Então tira o 8 e põe o 15. Autoriza o árbitro. A bola vai rolar aqui. Já teve um choque ali mesmo antes de a bola rolar. Então no lugar que tinha o 8 lá, que era o Ezequiel, põe o 15, que é o mesmo Ezequiel. Não é isso, Ademar? Isso. É o mesmo Ezequiel. Eu estava lá em cima conversando com o governador e agora que eu cheguei aqui para a gente dar uma organizada nessas alterações aí, viu, Gilmar? Agora mesmo eu te passo completo como aconteceu. Saíram o Sandro, entrou o Marcos Paulo com a 13, o Sheik deixou o campo, entrou o Ezequiel com a 15 e o Frank também foi embora, entrou o Bruno Moraes, número 20. Essas as alterações. Autoriza o árbitro. Aí o João Paulo vai tomar o amarelo. Amarelo para ele. Amarelo para o João Paulo, amarelo para o Marcelo.
o João Paulo, aliás, o João Pedro, né, não tocou a bola. Jogadores do Araguaína foram para o campo de ataque e aí ele não tocou a bola, não deu a saída mesmo com a autorização do árbitro. Então João Pedro punido, Marcelo punido, o Marcelo por reclamação. Ele foi para cima do árbitro para reclamar, o Thiago mostrou para ele que não é assim, não é dessa forma. João Pedro amarelado, Marcelo também amarelado. E a bola não rolou ainda, né, pro segundo tempo. Agora João Pedro mexe na bola, autoriza o árbitro. Rolando a bola, começa a segunda etapa aqui no estádio Mirandão. 0 para o União, 1 para Araguaína. Ah, bem rolado ali para sair a bola na segunda etapa. Para recomeçar o jogo. 1 a 0 Araguaína, gol marcado pelo Giovani no primeiro tempo, no finalzinho da primeira etapa. Bola tocada aqui pelo União, vai para a linha de lado. Do jeito que está, Araguaína está se classificando para a final do campeonato. Aí a bola que chega tocada lá pelo lado direito. Matheus Café tenta botar na frente. O Jean Carlos chega, o último toque foi dele. O Cipriano Souza marca o escanteio. Favorece a equipe do Araguaína aqui pela direita. Vai bater o Ailton. Ailton para a cobrança. Prepara lá o levantamento para a área. Ele dá uma enxugada lá na bola. Usa a camisa, né, para fazer esse trabalho. Araguaína mandou 3-6 lá para a área. Ailton Júnior para a bola. Pé direito, levantou, subiu, tirou de lá o time do União. Volta o rebote aqui para o Rafael. Rafael Leandro toca na bola, ela fica para o Ailton Júnior. Invadiu a área, bateu com a canhotinha, a bola vai para fora. Para a linha de fundo, passa a esquerda lá do goleiro Luiz Vitor. Olha outra vez, no meio de dois ali, o Ezequiel estava na bola também o Jean Carlos. E o Ailton Júnior não conseguiu finalizar da maneira que ele queria, né? Que ele planejou ali. Bola vem aqui então no Bruno Moraes. Bruno Moraes que é o artilheiro do time, né? No campeonato tem 3 gols marcados. Bola invertida, tocada lá pela direita. Aí o toque feito pelo Rafael. Ela vem aqui do lado esquerdo. Subiu o Matheus. Subiu o Matheus ali para tirar. Vamos confirmar então as alterações aqui no estádio Mirandão. As 3, né, da equipe do, vamos lá, do União. Vamos lá, Gilmar. Saiu o Sandro, lateral esquerdo, entrou o Marcos Paulo, número 13. Sai Sandro, entra Marcos Paulo, 13. Saiu o Sheik, número 5. Entrou o Ezequiel, que estava com a 8, mas apareceu com a camisa 15. Sai Sheik, entra Ezequiel com a 15. E saiu também o Frank com a número 11. Entrou o Bruno Moraes com a camisa número 20. Tudo isso na equipe do União. E diz que na confusão aí, não sei se você estava de olho, tiveram 2 cartões amarelos. Eu vou conferir aqui para quem foram esses cartões amarelos logo no início do jogo. Não sei se você pegou daí durante a sua transmissão. Pegou? 1-0, Araguaína ganha o jogo. 3 alterações fez a equipe do União, então, no intervalo, né, o técnico Luiz Carlos Prima muda o time. Não deu certo no primeiro tempo. Ele vai tentar mudar a história aí para a segunda etapa. Bola tocada lá para trás. Chega lá o Luiz Vitor. Saíram Sandro, Sheik e Frank, confirmando as alterações da equipe do União. Sandro, Sheik e Frank deixaram o campo. Entraram Marcos Paulo, 13, 15, Ezequiel, Bruno Moraes, número 20. Está aí, portanto, a confirmação das 3 substituições feitas pelo Luiz Carlos Prima. E teve amarelo também para o Marcelo, zagueiro camisa 3. E para o João Pedro, camisa 9. Tenta lá o Bruno Moraes. Ela fica para o Ezequiel. No rebote ele tocou na bola, largou lá pela direita. Toque feito ali no meio. Ela passa lá pelo Héctor. Leva o Héctor. Carrega a bola. Fica com ela. Faz a abertura. Lado direito. Vem cruzamento. Bola para a área. Tentativa do... Olha de novo aí como... na verdade o Marcelo tocou, ela desviou no Jean. Foi para a linha de fundo, posse de bola para o Vinícius. Saíram jogando lá para o time do Araguaína. Bola vai para a linha lateral, posse de bola para a equipe do União cobrar. Aí a confirmação do amarelo para o João Pedro. Foi lá na saída de bola, né, que ele demorou para reiniciar ali o jogo.
e o outro foi para o zagueiro Marcelo por reclamação. Briga aqui a equipe do União. Araguaína fica com ela. Domina pelo lado direito aqui o João Pedro. Tenta o drible. Acabou dando certo. Zagueiro chega, tira de lá o Jean Carlos. Toca na bola, ela vai embora, vai para a linha lateral. Passamos de 4 minutos, caminhando para 5. Segundo tempo de jogo aqui no Mirandão. 1-0, Araguaína vai ganhando. João Pedro. Rafael Leandro. Pé direito, cruzamento. Afasta, tira de lá o Pedro. Recupera a bola aqui a equipe. Opa, falta. Falta, marca o árbitro. Tá caído ali o jogador da equipe do União. É o Gabriel Vinícius, né, que tava caído ali. Olha como ele levou. E aí o jogador adversário foi na perna dele. Thiago, se quisesse, ia até ter mostrado o amarelo. Não seria exagero se ele mostrasse ali o amarelo para o Rafael Leandro. Aí o Negreiro tenta recuperar a bola. Ela volta lá para o Ailton Júnior. Adiantou demais. Tem lá o choque. Ela fica para a equipe do União. Briga lá o Héctor. Caiu. Fica pedindo a falta. O árbitro manda seguir. Ela chega no meio. Matheus Café. Dominou. Tentou o passe. Recuperação da equipe do União. Que domina a jogada. Já perdeu outra vez. Rafael Leandro. Bola caiu lá no meio. Vem o toque de cabeça. Afastou. Tirou de lá o zagueiro. Tonhão tira. Ela volta para o Pedro. Não conseguiu dar sequência. Ezequiel. Boa bola na direita. Rafael. Aí tenta o passe. Ele erra o passe. Uma bola que parecia fácil ali. Ele não conseguiu fazer o passe. Bola vem na direita. Vem para o Matheus Café. Dominou no peito. Botou no gramado. Levou o Café. Mais um drible. Para cima do Arango. Mais o passe. Falta. Marca o árbitro. Falta em cima do Ailton Júnior. Falta do capitão ali do time do União. Olha novamente aí como chegou cometendo a falta lá. O jogo tá parado, hein? Tá parado aqui no estádio Mirandão. Falta pro Araguaína bater. Passamos de 6 minutos, caminhando para 7. Obrigado a você que tá conosco na TV Assembleia. Galera acompanhando também no Facebook da Unitins FM, no YouTube, no canal do Esporte Mais TV. Você que ainda não é inscrito, né? Se inscreva no nosso canal, participe aí do nosso chat, deixe a sua opinião. Quem vai se classificar aqui, União ou Araguaína? Bola levantada, lá para a área, vem o toque de cabeça, salvo o goleiro, salvo o Luiz Vitor. E aí na sequência o árbitro marca a irregularidade, vamos ver de novo. Olha só, o Negreiro com o pé esquerdo levantou lá na segunda trave, aí o desvio de cabeça, o goleiro salvou com a mão esquerda. Mas o jogo já estava parado, estava marcado lá o impedimento. Então você que não é inscrito, né, no canal do Esporte Mais TV no YouTube, se inscreva, deixe seu like, ative o sininho para você receber as notificações aí dos nossos eventos, das nossas coberturas. Está jogando lá o time do União. Marcos Paulo, Rafael Baiano. Ele tenta o levantamento, joga lá para o Jean. Subiu o tiro Marcelo. Ela volta aqui do lado direito. Chega, briga pela bola aqui o Matheus Café. Gabriel Vinícius não conseguiu dominar. Rafael Leandro. Por baixo chega bem o marcador. Toca na bola o Ezequiel. Rafael Leandro fica caído ali. E agora todo lance aí de falta. Principalmente a favor do Araguaína. E essa nem falta deu o Thiago, né? Vai ter cartão vermelho ali. Cartão vermelho. Gabriel Vinícius está expulso. Me parece Rafael Leandro também expulso ali, está deitado lá no gramado. Eles já vinham se desentendendo desde o começo do jogo, desde o primeiro tempo, hein? Gabriel Vinícius expulso, vai ter mais cartão ali, hein? Amarelo para o jogador lá do banco de reservas, pessoal do União na bronca. Olha aí a jogada, tudo começou aí, ó. Tudo começou aí, mas nem foi o Gabriel Vinícius que fez a falta, foi o Ezequiel. Aliás, ele nem deu falta, né? Que demoraram para cobrar. E aí, teve ali a confusão. O Ademar, daqui a pouquinho vai confirmar, mas tá aí. Rafael Leandro expulso, número 2 do Araguaína. Gabriel Vinícius, número 7 da equipe do União. Confirmado, confirmado. Justamente, os dois foram receber cartão vermelho. Estão expulsos agora, cada time com 10 homens. Dois expulsos, então, aqui no estádio Mirandão. Confirmado, portanto,
as expulsões de Rafael Leandro, da equipe do Araguaína, e também o Gabriel Vinícius, da equipe do União. Vai ter a posse de bola aqui para bater a equipe do Araguaína pelo lado direito. Uma expulsão para cada lado, então. Vamos chegar a 10 minutos. Deu uma esquentada nos ânimos ali. Teve um cartão também para um jogador do banco de reservas lá da equipe do União. O Ademar vai confirmar para a gente daqui a pouquinho, né? Porque daqui a gente não conseguiu identificar. O jogador está de colete, tem um montão de gente aí na frente. Aí o Ademar vai confirmar já já. Tem falta ali o Negreiro para cobrar. O Ailton Júnior também está na bola. Dois na barreira. Vai bater a equipe do Araguaína. Tem 1-0. Quer aumentar a vantagem o Araguaína. Bola levantada lá para a boca do gol. Tentativa do toque de cabeça. Primeiro desvio. Ela sobra lá na direita. Aí o Jean não conseguiu dominar e ela vai embora. Você está pedindo a confirmação de quê, Gilmar? Eu estava conversando aqui com o representante. Cartão amarelo que teve para o jogador do União na confusão aí. Passamos de 10 minutos. Bola levantada, Marcos Paulo chega para tirar. Com o pé direito ele faz só o vermelho. Só o vermelho, viu? Segundo o representante aqui, Antônio Carlos, só o vermelho. Teve o amarelo. Daqui eu consegui ver que ele mostrou o amarelo. Agora para quem foi, é que é o problema, né? Bola tocada, tenta o Bruno Moraes, tenta botar na frente. Chega bem para tirar ali a equipe do Araguaína. Então sai jogando aqui pela direita o Matheus Café. Igor Dutra tenta o domínio. Busca a jogada aqui, chega dividindo aqui o Bruno Moraes. Passe feito para o Ailton Júnior. Vai tentar chegar o Ailton. Chega com ele o zagueiro. Chega para tirar a equipe do União. Sai jogando ali pelo meio. Bruno Moraes caiu lá, fica pedindo a falta. O árbitro não marca. Arango tenta o passe, o Arango. Bola tocada, levantada lá na entrada da área. O Jean não consegue chegar. E aí está caído aqui o Igor Dutra. E a bola que fica lá para o Vinícius sair jogando lá para a equipe do Araguaína. O árbitro vai lá, conversa com o Igor Dutra. Está dizendo para ele, vamos levantar, vamos para o jogo. Está jogando lá o Vinícius. E agora cada um com 10 em campo, né? Gabriel. O Gabriel Vinícius foi expulso pelo União. E o Rafael Leandro pelo Araguaína, então cada um tem 10 em campo. Aí sobra mais espaço também para jogar, né, Ademar? É verdade. Gilmar, o cartão amarelo foi para o Alberione, que está no banco de reserva, número 17 do União. Confirmando então aquele cartão amarelo lá na confusão, nas duas expulsões, né? Foi para o Alberione, Thiago Alberione, número 17. Vai mudar o Araguaína. Vai embora lá o camisa 10, o Ailton Júnior. Sai o Ailton Júnior, entra o Kevin. Kevin, número 13, no lugar do Ailton Júnior. Alteração da equipe do Araguaína. A primeira do Fabiano Borba. Tá aí a confirmação. O Ailton Júnior saiu lá do outro lado, né? Entrou o Kevin, número 13. União já fez 3. No intervalo, tem mais duas paradas e duas substituições. Aliás, duas paradas, não, tem 3, né? Já que fez as 3 no intervalo. Falta batida, levantada lá para a área. Subiu, tirou o Jean Carlos. Rafael. Tenta aqui com o Jean. Falta, marca o árbitro. Falta no Jean. O time do União tem pressa. Bruno Moraes. Igor Dutra fica próximo ali da bola. Vai mandar repetir a cobrança o árbitro. Vai bater aqui o Bruno Moraes. Bate na bola, toca, larga aqui para o Ezequiel. Domina pelo lado esquerdo aqui do campo. Bom passo para o Arango. A bola não dominou o Arango. João Pedro, Matheus Café, tenta botar na frente. Rafael toma dele. Aí sai jogando para a equipe do União. Tenta o União empatar o jogo. Está perdendo por 1-0. Vem cruzamento, bola na área. Falta. Falta do Jean. Está marcando lá o árbitro. Falta que favorece a equipe do Araguaína lá na área. Olha de novo aí a jogada. Foi exatamente em cima do Kevin, né? Que acabou de entrar no jogo. O Jean tentou fazer um gol como ele fez na primeira partida. Tentou um voleio ali, uma bicicleta, acabou atingindo o adversário. Passamos de 14 minutos. É o segundo tempo de jogo aqui no estádio Mirandão, em Araguaína.
Amanhã tem Tocantinópolis e capital, jogo marcado para 4 da tarde. Estádio Ribeirão, Tocantinópolis vai receber o duelo dos outros dois semifinalistas do outro chaveamento. O Tocantinópolis tem a vantagem do empate por ter vencido o primeiro jogo. O capital tem que ganhar a partida por um gol de diferença para levar para os pênaltis. Dois gols ou mais para ficar com a vaga no tempo normal. Para enfrentar, por enquanto, o Araguaína que vai passando aqui. É muita coisa ainda para acontecer. Vamos chegar a 15 minutos. Bola tocada lá para o Giovani, o autor do gol. Fica com a bola. Toca lá para o Matheus Café. Ele tentou o passe, errou. Bola sobra, fica ali para o Héctor. Erra o passe. Aí bate na bola de qualquer maneira o Ezequiel. Joga para fora, a bola vai para a linha lateral. Posse de bola para o time do Araguaína. E aí o Araguaína não tem pressa. O Gandula joga uma outra bola para o campo. O negócio está meio enrolado, não está não, Ademar Costa? É, está bem enrolado nesse segundo tempo. Está complicado. É claro que as duas equipes se desgastaram muito na etapa inicial, principalmente o Araguaína. Mas mesmo assim o Araguaína está fazendo das tripas o coração para manter o seu ritmo e quem sabe buscar até o segundo gol. A equipe do União tentou dar uma reagida, mas ainda não conseguiu superar o time do Araguaína nesse início da etapa complementar, com 1-0 para o Araguaína, 0 para o União. Rafael faz o domínio da jogada, toca aqui e ela vem na esquerda. Chega aqui para o Jean Carlos. Kevin chega para cortar. Toca na bola, põe para a linha de lado. Kevin entrou como lateral mesmo aqui pelo lado direito, né? Aí com a expulsão do Rafael Leandro, o Kevin agora faz a lateral aqui pela direita. Ele entrou no jogo no lugar do Ailton Júnior. Mexeu o Fabiano Borba. Aí a bola tocada lá pelo meio. Vem a equipe do União, tenta pressionar. O Araguaína está engolido, a bola batida pelo Ezequiel. Vai embora. Vai para a linha de fundo. Sai a bola. Vai longe da meta lá do goleiro Vinícius. Vai mudar de novo o Araguaína. Vai sair Café. Vai sair o Café número 7. Deixando o campo o Café número 7. Para a entrada do jogador número 25, que é justamente o Pato. Sai, portanto, o Matheus Café. Vai entrar o Igor Pato. O Café demorou para sair. O árbitro falou, fica aí então. Se quer ficar, então fica aí mais um pouquinho. Café vai deixar o campo de jogo daqui a pouquinho. O Leão fica com a bola. Lançamento lá para o Jean. Ele briga lá com o zagueiro. Tonhão briga com ele. Ela cai ali no meio. Tentativa da equipe do Leão. Araguaína recupera. Negreiro. Número 21 também vai entrar no Araguaína. Daqui a pouco o Daniel. Então serão duas mudanças, né, no Araguaína. Serão duas mudanças no Araguaína do técnico Fabiano Borba. O Café então vai embora. O número 11 também, o Igor Dutra. O Igor Dutra vai deixar o campo para a entrada do número 21, que é justamente o Daniel. Saindo aí, portanto, o Café. Saindo o Café, entrando o Pato. E vai sair, portanto, o número 11, que é o Igor Dutra, para a entrada do 21, Daniel, na equipe do Araguaína. Duas mudanças mais aí no time do Araguaína. O Matheus Café e o Igor Dutra vão embora. Entram Igor Pato, 25. E entra também o Daniel com a 21. 21 e 25 em campo. Saíram, tá aí a confirmação. Matheus Café com a 7. E o Igor Dutra, número 11. São as mudanças do Fabiano Borba. Mais duas, né? Agora ele vai ter mais uma parada e duas substituições ainda por fazer. Vai bater a falta aqui o time do União. Passamos de 18 minutos. É o segundo tempo de jogo. Vai bater aqui o Pedro. Toca lá para o Ezequiel. Faz o passe aqui o Ezequiel. Bola vem aqui do lado esquerdo. Jean Carlos tenta o cruzamento. Ela bateu no adversário. Bateu ali no Daniel. Vai para a linha lateral. Posse de bola é para a equipe do União cobrar. Todo mundo marcado ali. O Jean Carlos consegue achar agora o Jean. Tenta o domínio lá o Jean. São dois na marcação dele. Último toque do Jean. Posse de bola para o Araguaína no campo de defesa. Chegando a 19 minutos. Primeiro tempo de jogo. As imagens do Carlos Coelho, do Alan César. Direção de imagens do Orlando Tavares. Reportagens e comentários do Ademar Costa. Estamos juntos. No Esporte Mais TV no YouTube. Na TV Assembleia. Juntos também
no Facebook da Rádio Unitins FM. Tá caindo lá o jogador da equipe do Araguaína, olha de novo aí a jogada. Foi exatamente o Igor Pato. O Igor Pato que é o artilheiro, né, do time do Araguaína no campeonato com 3 gols. E no banco de reservas, entrou agora há pouco, né? O Igor Pato tem 3 gols no campeonato. Vamos chegar a 20 minutos aqui, segundo tempo. Não tem pressa nenhuma o time do Araguaína para cobrar. Vai fazendo o jogo dele. Vai ditando o ritmo. Tem 1 a 0 de vantagem. Torcedor continua empurrando o Araguaína. Vai bater aqui o Negreiro. 6 lá na área. 5 agora, né? Já que cada time está com 10 em campo. O Araguaína já não manda 6 para a área. Mas manda 5 para lá. Negreiro para a bola. Bateu na segunda trave. Deu desvio de cabeça. Arango tira lá na segunda bola. Ela fica para o Jean, falta nele. Tenta bater rapidinho lá o time do União. Bola tocada lá para o Rafael. Aí chega o Marcos Paulo, dá um chutão na bola. Clau tira de cabeça. Vai sobrar lá para o João Pedro. Marcos Paulo vai na marcação dele. Negreiro toca na bola, larga lá pelo lado esquerdo. Rafael recupera. No meio de 2, falta nele. Falta no Rafael, marca o árbitro Thiago Costa. É lá pela direita a falta marcada, favorecendo o time do União. União tenta ir para cima, tenta empatar o jogo. Cada um está com 10 em campo. E o jogo, hein, Ademar Costa, nesse momento, 1 a 0 para o Araguaína. É, dá a impressão de que as duas equipes estão cansadas, né? A equipe do União não consegue avançar, tenta fazer as suas jogadas, como essa agora no comando do ataque. Mas o Araguaína volta para marcar e marca bem. A gente vê o cansaço, mas olha aí. É claro que caiu e muito, o nível da partida caiu e muito pelo desgaste das duas equipes. Agora, se continuar assim, a gente não vê muita vantagem, não tem jogada trabalhada no time do União. E o Araguaína mais com espírito de luta, uma hora pela esquerda, pelo comando, pela direita. Toca melhor a bola o time do Araguaína, apesar de ter corrido barbaridade no primeiro tempo, mas está suportando bem a etapa complementar. Agora, União, pela sua classificação, pelo que fez na primeira fase, classificando em primeiro lugar, só do ponto, está deixando um pouco a desejar nesse jogo. Bola tocada para o Jean, lado esquerdo, invadiu a área o Jean, para o cruzamento, jogou para o gol, salva, tira de lá o zagueiro. Chegou tirando de lá o Tonhão. Nossa, que não foi nada, lance normal. Aí a bola bateu no Negreiro, vai para a linha de lado, o Thiago está dando a posse de bola para a equipe do Araguaína. Lá pelo lado esquerdo, passamos de 22 minutos. Vamos ter outra parada técnica depois dos 25 minutos, mais uma parada técnica. Amanhã, 4 da tarde, estádio Ribeirão, Tocantinópolis. Tem Tocantinópolis capital, outro jogo da semifinal. Aqui o Araguaína vai passando, e com um detalhe, hein? O Araguaína vai derrubando o último time invicto, né, do campeonato estadual. O União, que não perdeu no campeonato, na primeira fase foram 7 jogos, com 6 vitórias e 1 empate. Teve o empate da segunda fase, da semifinal. E agora vai perdendo aqui o time do União pela primeira vez no campeonato. Alteração na equipe do União. Saiu Héctor, número 14. Héctor, número 14, saiu na equipe do União. E entrou o Alberione, número 17. Thiago Alberione, portanto, número 17 no lugar do Héctor. É a alteração da equipe do União. Mais uma feita aí pelo técnico Luiz Carlos Prima. Aí a bola na entrada da área, tira de lá o Pedro. Bola levantada para o campo de ataque, chegou o Vinícius. Jogou de líbero ali o goleiro. Mete a cabeça na bola, joga para a linha lateral. Já batido o arremesso, tem pressa a equipe do União. Bola para o Arango. Tentou limpar, Alberione. Falta. Falta marca o Thiago Costa. 23, quase 24 minutos, segundo tempo de jogo. Falta no Arango, teve falta no Alberione. O Thiago podia escolher qual que ele ia marcar, né? Ele marcou a primeira, em cima do Arango. Falta marcada. Então o time do União faz mais uma alteração. O técnico Luiz Carlos Prima ainda tem 2 paradas, mas ele tem só mais uma substituição para fazer. Ele fez 3 no intervalo, fez mais uma agora. E aí tem mais 2 paradas, mas pode fazer apenas mais uma mudança no time. Só mais um pode entrar. O Pedro pediu ali para bater a falta, o Arango
disse que é com ele, a parada ali, ele vai cobrar. E os grandalhões então vão lá para a entrada da área. Tem ninguém lá dentro da área. Barreira formada com 4 jogadores. Barreira já andou 1 quilômetro ali também, né? Olha só aí no detalhe como a barreira anda. Aí não tem jogador que tira da barreira. Bola tocada, vai tentar aqui o time do Araguaína, recupera a bola. Ela fica aqui do lado direito, lançamento lá para o João Pedro. A bola passou, vem um toque de cabeça, João Pedro não conseguiu dominar. E aí o Rafael Baiano deixa lá para o goleiro Luiz Vitor. 25 minutos. Segundo tempo de jogo aqui no Mirandão, 1 a 0, Araguaína ganha. Gol do Giovani no primeiro tempo, Araguaína que vai para mais 2 mudanças daqui a pouquinho, as últimas 2 do Fabiano Borba. João Pedro, passe no meio para o Giovani. Aí a bola chega lá para o Igor Pato, carregou lá pelo lado esquerdo, já se manda lá o Negreiro, ele prende a bola, conseguiu fazer o passe lá para o Negreiro, tendo o cruzamento, jogou para a área, pega o goleiro. Nas mãos lá do Luiz Vitor para sair jogando para o time do União, que tem pressa, está perdendo por 1 a 0. União vai perdendo a invencibilidade, vai perdendo a classificação para a decisão do campeonato também. Aí a bola na direita, Rafael dominou, faz o cruzamento. Ele bateu direto pro gol, né? Não cruzou, ele bateu direto pro gol. A bola saiu, olha de novo aí como ela quicou ali. Antes de chegar, o goleiro ainda foi nela, o Vinícius. E agora jogo parado. Parada para hidratação, parada técnica aqui no estádio Mirandão. 1 Araguaína, 0 para a equipe do União. Me diz aí, Ademar Costa. É, vai, está saindo, portanto, o número 9, João Pedro, para a entrada do 19, Souza. E a outra, número 3. Saiu 3, entra o 15. Saiu o número 3, que é justamente o Marcelo. Vai entrar o 15, que é o Ítalo, na equipe do Araguaína. Mais uma parada técnica, portanto, aqui no estádio Mirandão, em Araguaína. Parada para hidratação, que vira parada técnica, que vira tempo também para o Ademar Costa analisar. 26 minutos, Ademar. Chegando a 27, segue 1 a 0 Araguaína. Pois é, Gilmar Santos. O detalhe é o seguinte, o time do Araguaína, a gente tem falado desde o primeiro tempo, pelo tanto que correu na etapa inicial, eu até pensei que o Araguaína não fosse suportar essa correria toda na etapa complementar. Mas o detalhe é que o Araguaína tem mais jogadas ensaiadas, tem mais domínio de bola e está conseguindo ir rápido para o ataque. O time do União é totalmente diferente dos jogos que a gente viu atuar, inclusive metendo 4-1 na equipe do Capital lá no estádio Nilton Santos. É um time que não tem jogada trabalhada, não tem aparecido essas jogadas, tem tentado sair para o ataque, mas não tem jogada trabalhada e não está dando sorte. Está jogando muito pelo meio, não procura fazer as jogadas pelas laterais para facilitar as coisas e marca um pouquinho inferior a Araguaína. A Araguaína marca melhor, tem mais espírito de luta e por isso está realmente levando bem a sério o time do Araguaína, talvez empurrado pela sua torcida e por esse motivo vence por placar de 1-0. Então vamos confirmar aí as substituições no time do Araguaína, entrando 15 Ítalo, e também o Souza 19, e aí saindo o capitão Marcelo e também o João Pedro. E na equipe do... o time do União também vai mudar, né? Vai para a última mudança lá, o Luiz Carlos Prima. Vai entrar exatamente o 19, que é o Luiz Henrique. Luiz Henrique também vai deixar o campo de jogo. Saiu o número 4, né? O João Carlos. É o João Carlos para a entrada... para a entrada do Luiz Henrique, número 19, na equipe do União. Subiu a placa número 4 ali, mas o 4 é o Clau, né? Quem saiu foi o Marcelo. É verdade. Saiu foi o Clau. E o do União não entrou não, né, Demão? Daniel, número... entrou sim, Daniel. O número 21 na equipe do Araguaína entrou sim. Ah, saiu o Jean Carlos, número 4, para a entrada do 19, Luiz Henrique, do time do União. Está aí, portanto, a confirmação, 19, Luiz Henrique no lugar do Jean Carlos. Ninguém muda mais.
Prima já fez a 5, Fabiano também. Então sai jogando aqui o time do União. Bruno Moraes tenta o passe, erra o passe. Kevin tira de lá. E agora o atacante ali, o centroavante, passa a ser o Igor Pato. Ele bateu, finalizou, jogou para fora, ela passou à esquerda lá do goleiro. Olha de novo aí a jogada do Pato, ele ganhou do Pedro, pegou mal na bola e ela subiu. Bruno Moraes faz a virada de jogo. Rafael Baiano, tem o Bruno pedindo ali pelo meio. Ele erra o passe, ela bateu no adversário, é pro Rafael Baiano cobrar. Bruno Moraes, o União tenta empatar. Aí o passe feito, bola na área, chega lá a equipe do União. Bola tá viva, tá lá na área, falta, marca o árbitro. Falta do Arango. O Arango reclama, dizendo que ele sofreu a falta. O Thiago deu falta de ataque. Vamos ver outra vez. Olha só. O Arango em cima lá do camisa 13, que é exatamente o Kevin, que está caído lá na área. O Arango não se conforma. O pessoal do União pede o auxílio lá do assistente, né, que trabalha do outro lado, o José Valci. É para ver de novo aí, ó. O Arango chegou, o árbitro entendeu o Thiago Costa como lance faltoso. Falta para o Vinícius bater. 30 minutos, meia hora de jogo. Aqui no Mirandão, em Araguaína, pela TV Assembleia, pelo Esporte Mais TV no YouTube. Estamos juntos no Facebook da Rádio Unitins FM. Campeonato Estadual, semifinal, jogo de volta. Vai dando Araguaína. Bola tocada ali, ela vem para o camisa 19 aqui da equipe do Araguaína, que é o Souza. Chega, briga pela bola, ela vai para a linha de fundo, não, nem chega a sair. Chegou brigando lá o Daniel, ela fica pro goleiro. Está jogando lá o Luiz Vitor com o Pedro. Pedro para o Bruno Moraes. Bruno toca aqui do lado esquerdo pro Luiz Henrique. Outra vez para o Bruno. Ele faz o passe no meio. Ezequiel. Tem o Rafael Baiano pedindo lá pela direita. A bola é para ele. Domina lá o Rafael. Vai buscar espaço pro cruzamento. Levantou para a área, tira o Cláudio. Tirou o zagueiro. Ezequiel tenta o toque. Briga pela bola. Igor Pato ganha dele. Ela vai sobrando aqui na direita. Tentativa do passe, a bola vai para a linha lateral. Poste de bola favorece o time do União, já cobrado. Ezequiel vira o jogo, põe lá na direita ali. Ali é que o União tem espaço. Aí o Rafael Baiano toca na bola pro Alberione, devolução pro Rafael. Vai pro fundo, tenta achar espaço pro cruzamento. Jogou bola pra área, ela passa por todo mundo, vai saindo aqui do outro lado. Ainda tenta recuperar o Jean. Ganhou a bola do primeiro. Perdeu para o segundo. Para a linha lateral. 32 minutos. O relógio corre contra a equipe do União. Corre a favor do Araguaína. E está ganhando o jogo. Tem 1 a 0 no placar. Do jeito que está, o Araguaína está indo para a decisão do campeonato. Bola levantada. Está na área. Passa e vai embora lá. Passou pelo Alberione. Foi para a linha de fundo. Poste de bola lá para o goleiro Vinícius. Saíram jogando. E aí o Vinícius não tem pressa. O Araguaína está ganhando o jogo. Tem 1 a 0 no placar. Gol do Giovani no primeiro tempo. Vai sair jogando lá o Vinícius. Levantou lá para o Igor Pato. Subiu, tirou de cabeça o Pedro. Rafael. Bola tocada, chega na direita. Aí ela passa lá pelo Luiz Henrique. Bota na frente para o Alberione. Chega para tirar a equipe do Araguaína. Chegou lá o Tonhão para tirar. Bola para o Rafael. Dominou lá no bico da chuteira. Fica com a bola. Evita a saída. Alberione. Tem o Ezequiel pelo meio. Ele prende. Agora tocou para o Ezequiel. Devolveu para o Alberione. Leva a jogada. Tenta o passe para o Jean. Está na área. Tenta espaço lá para o cruzamento. Vem o Clau para tirar. Chega bem o zagueiro para tirar, para sair jogando lá com o Negreiro. Aí ele bate na bola. Faz o lançamento. A bola esticada. Seria para o Pato. Fica nas mãos lá do Luiz Vitor. Agora o Araguaína vai tentar explorar um contra-ataque, Ademar, mas não tem mais o João Pedro em campo, né? Que era um jogador de velocidade. Saiu cansado lá o João Pedro e entrou aí o Igor Pato, tá no jogo, mas o Igor não tem essa velocidade que tem o João, né? É, o João tem mais velocidade, tem mais pico, correu barbaridade no primeiro tempo, teve muitas oportunidades, teve bola na trave, né? Perdeu o gols. E saiu cansado. O Pato é outro estilo. Não tem o mesmo ataque agora do Araguaína, apenas o Pato. Os demais estão voltando para marcar. É o desgaste físico. Eu falei que isso iria acontecer, né? Porque correu muito a equipe do Araguaína. O Araguaína não queria o jogo às 16h, acostumou jogar à noite. Já o time do União preferiu jogar nesse horário
porque, segundo eles, treinam nesse horário e aí teriam um melhor preparo físico. Só que em termos de técnica, em termos de jogadas ensaiadas, o União tem deixado a desejar. Mas se o Araguaína sentir o cansaço, aí sim o União pode chegar lá, até, quem sabe, até empatar o jogo, já que está perdendo de 1-0. Mandar um abraço aqui para o nosso amigo Neto Florentino. Um abraço para o nosso colega Edmar Rodrigues, também está acompanhando. O Carlão, lá em Brasília, né? O Carlão que está treinador de goleiros da equipe do Capital. Capital que está bem próximo da final lá do Campeonato de Brasília, do Campeonato Candango. Ganhou no meio de semana do Brasiliense 3-1, deu um passo enorme para se classificar. Tem um jogo da volta, né? Aqui 4 na barreira da equipe do Araguaína. Quem vai bater, hein? Pedro ou Arango? Arango para a bola. De novo na barreira. Fica na barreira, sobra o rebote. Rafael Baiano pro cruzamento. Levantou a bola aqui pro Arango. Aí ele toca para trás. Pedro, zagueirão, domina a jogada. Toca no meio. Faz a bola chegar ali na metade do campo para o Ezequiel. Passamos de 35. Mal feito o passe, a bola vai para fora. Vai para fora, vai para a linha de lado. A posse de bola é pro time do Araguaína. Saíram jogando. Estádio Mirandão, Araguaína, norte do Tocantins, semifinal, jogo de volta. Vai dando Araguaína 1-0 no placar. Vai se classificando o Araguaína para a grande decisão do campeonato estadual. E agora o Vinícius está caído lá. O árbitro vai lá, o Thiago Costa, dá a mão para ele, para ele se levantar. O Vinícius está dizendo que está sentindo. O Thiago conversa com ele. Aí o Thiago vai lá e... tá dizendo que vai dar o amarelo, hein? Tá dizendo que vai dar o amarelo pro goleiro. O Thiago Costa. Fica caído lá o Vinícius. O Thiago faz sinal que não tem contusão, que não teve nada disso. O Clau reclama. O Kevin também reclama. Ele chama o atendimento. Ele já tirou o amarelo lá do bolso. Não quer reclamação lá o Thiago Costa, o árbitro do jogo. Travou lá o cronômetro. O Kevin reclama. O Clau, todo mundo reclama. 36 minutos. O jogo tá parado aqui, o goleiro tá caído lá, o Vinícius. E aí, Ademar Costa? Pois é, eu não vi o lance se teve alguma dividida de bola. Ou se realmente é cera, né? Tá tentando aí ganhar alguns minutos. Mas o detalhe é que isso irrita bastante o adversário. O cartão amarelo já está na mão do árbitro Thiago Costa. Mas as pessoas do departamento médico foram chamadas lá para atender o jogador, o goleiro, quer saber se realmente ele tem alguma contusão ou não. E se ele vai ou não ser premiado com o cartão amarelo. Parece que tem alguma contusão, está reclamando lá o goleiro da equipe do Araguaína, o jogador, o goleiro Vinícius. Continua caído lá o Vinícius. O Thiago Costa já está com o amarelo na mão. Clau questiona lá com ele. Olha aí a resenha do Thiago Costa com o Clau. O amarelo tá na mão do Thiago, né? Só aguardando lá o Vinícius se levantar. Agora, se for nesse ritmo aí, Ademar, ele vai ter que dar uns 10, 12 minutos aí de acréscimo, não é não? É, com certeza. Primeiro que nós tivemos dois de paralisação técnica. Tivemos o gol. Então só aí já dá no mínimo 3 minutos. Vai dar no mínimo 3 minutos. E não, e mais essa enrolação, essa confusão, essa paralisação, eu acho que nós vamos girar em torno de uns 8 a 9 minutos nessa etapa complementar. Continua caído lá o goleiro Vinícius, da equipe do Araguaína, que está ganhando o jogo, está fazendo 1-0 no placar, está tirando a invencibilidade da equipe do União e está se classificando, né, o Araguaína para a decisão. Vai aguardar amanhã Tocantinópolis ou Capital. Lembrando que se o Araguaína confirmar aqui a classificação, quem passar amanhã de Tocantinópolis e Capital vai decidir em casa, não é? Se passar o Capilton Santos, se passar o Tocantinópolis, decisão no Ribeirão. E isso do jeito que está aqui a situação. Que a União ainda acredita, o Araguaína vai se segurando. E já vamos para 3 minutos aí de jogo parado aqui no Mirandão. E aí dá aquela esfriada no jogo, né? O Vinícius tá dizendo lá que tá sentindo uma pancada ali na altura da costela, lado esquerdo. O atendimento feito lá pelo pessoal do departamento médico da equipe do Araguaína. E o Vinícius será punido lá com o amarelo.
Chega reclamando lá também o Luiz Henrique. Mas aí não tem... não tem o que reclamar. O goleiro tá caído, o jogo não pode seguir, né? O Thiago não tem o que fazer. A não ser aguardar aí o restabelecimento ali do jogador Vinícius, o excelente goleiro da equipe do Araguaína. Quase 4 minutos de paralisação aqui no estádio Mirandão. Do Araguaína. Punido com cartão amarelo Vinícius. Passamos de 40 minutos. Tivemos aí aproximadamente 4 minutos de paralisação só nesse lance aí, hein? É 4 com 3 entre a paralisação técnica e o gol, só aí já dá 7 minutos. Além da quantidade de substituições, né, no segundo tempo. Sim. Foram 5 do Araguaína, 2 da equipe do União. Foram 7 substituições só na segunda etapa. Com 5 paralisações aí para substituição. 5 paradas, né? 3 do Araguaína, 2 do União, porque o União fez 3 no intervalo, depois utilizou mais 2 paradas para fazer uma alteração de cada vez. Então nós teremos aí aproximadamente de 9 a 10 minutos de acréscimo. Se somar assim, eu aposto, mais ou menos por aí. Eu aposto 10 minutos ou mais. Vamos ver o que vai fazer o Thiago Costa, né? Passamos de 41. Vinícius. Já totalmente recuperado ali o Vinícius. A bola vai ficando lá para o Marcos Paulo. Ele deixa para o goleiro Luiz Vitor. Tem o Pedro pedindo ali e recebendo a bola. Aí tem liberdade. O Araguaína não pressiona essa saída de bola. Está em vantagem. Tem 1 a 0 no placar. Resultado que vai garantindo o Araguaína na final do campeonato estadual. Vai garantindo ao Araguaína calendário, né, para a temporada do ano que vem. Aí a bola tocada. Tentativa do desvio de cabeça. Chega lá, briga pela bola o Luiz Henrique. Tenta ganhar. Lateral para o União, está marcando o árbitro. O União tenta pressionar. 41, quase 42. Vai bater o lateral lá o Rafael Baiano. Vai levantar para a área. Bota força no braço. Levanta a bola para a área. Chega o corte. Bruno Moraes levou. Vem a batida para o gol. Gol! Bruno Moraes, número 20, na batida de fora da área, espetacular a batida do Bruno Moraes, olha como ele dominou na perna esquerda, bateu a bola, quicou antes, enganou o goleiro Vinícius, vai para a rede aos 42 minutos, Bruno Moraes, 4º gol dele no campeonato, vibra o Bruno, vibra o torcedor do União, vibra a equipe do União Atlético Clube. 1 a 1, tudo igual aqui no Mirandão, Ademar Costa. Foi uma paulada do Bruno Moraes de longa distância, a bola quicou no gramado, enganando o goleiro Vinícius e recebendo a bola no canto direito. Quando o Vinícius foi, já era. Bruno Moraes deixa tudo igual. Agora União 1, Araguaína também 1. 1 a 1, tudo igual aqui no estádio Mirandão. O Thiago Costa continua distribuindo cartão amarelo ali. Na comemoração lá, foi comemorar com o banco lá o Bruno Moraes. Agora ele pede o apoio do torcedor. Teve mais amarelo lá para a rapaziada que está no banco. O Ademar vai confirmar para nós já já, 43 minutos. Olha de novo aí a jogada, como ele matou bonito lá na perna esquerda, com o mesmo pé esquerdo, ele finalizou o goleiro Vinícius. Para deixar tudo igual, 1 a 1, do jeito que está, pênaltis. Do jeito que está, decisão por pênaltis. Que bola pegou o Bruno Moraes, hein? Excelente, lindo chute ali de fora da área. 1 a 1, o jogo está empatado. 1 a 1 no primeiro jogo, 1 a 1 na segunda partida. Vai dando pênaltis. Aí a bola que chega, vai para a linha lateral. Chegamos a 44. Vai bater o Negreiro. O lateral é lá pela esquerda. Vamos ter um finalzinho emocionante aqui no estádio Mirandão. Se alguém fizer um gol, pode levar a vitória. Do jeito que está, a decisão nas penalidades. A bola que subiu, tira de lá o Pedro. Ele tenta armar a jogada lá na frente com o Jean. É muito forte a bola para ele. Vai para a linha de lado. Posse de bola favorece a equipe do Araguaína. No campo de defesa, o Araguaína que já estava muito contente, muito feliz, né, com
1-0 no placar, o Bruno Moraes foi lá e empatou. O Negreiro vai bater. Vai subir ali a placa do Thiago Costa, 7 minutos. Até que foi econômico, né, o Thiago Costa. Subiu lá a placa do Eduardo Fernandes, o quarto árbitro. 7 minutos, vamos a 52. Até que foi econômico o Thiago Costa, foi não, Ademar Costa? Eu acho que está econômico, só 7 minutos, está muito econômico. Porque só de parada técnica. Parada técnica e o gol foram 3 minutos. Mais aquela paralisação. Bola levantada lá para a área, tirou o goleiro, ela vem batida, vai saindo. Não tocou em ninguém, vai para a linha de fundo, posse de bola lá para o goleiro Vinícius para sair jogando. Olha de novo aí a jogada. Chegou dividindo lá o Bruno Moraes e aí na sequência a batida do Ezequiel. E ela passou e foi embora. Vai sair jogando o Vinícius, 1-1. Passamos de 45, já estamos nos acréscimos aqui no estádio Mirandão. Na confusão, Gilmar, no banco, levaram o cartão amarelo. O Sandro, que já havia sido substituído, Sandro número 6 foi premiado com o cartão amarelo. E o número 18, o Jonatas Brasília, brasileiro, Jonatas brasileiro, também foi premiado com o cartão amarelo na comemoração do gol da equipe do União, que agora vai empatando com a Araguaína em 1-1. Então, Sandro, número 6 da equipe do União, e o 18, Jonatas, brasileiro, né? Isso. Aí com o amarelo. Aí a bola que chega tocada lá na direita. Rafael, Ezequiel, ele vira o jogo. Boa bola aqui para o Bruno Moraes. Bruno virou a ala aqui pelo lado esquerdo. Para a perna canhota, levantou lá para a área. Afasta, tira o marcador. Voltou o rebote. Rafael, briga pela bola. O Araguaína toma. Tenta ser rápido o Araguaína nessa transição aí. Na tentativa de armar um contra-ataque. 46, quase 47. É o segundo tempo. Estamos nos acréscimos aqui no Mirandão. Primeiro jogo, empate em 1-1. Segunda partida vai dando empate 1-1 novamente. Kevin leva pela direita, ganhou pro cruzamento, levantou, bola forte demais a bola do Kevin. Ela passa pelo Igor Pato. Tava livre lá entre os zagueiros. O Kevin não conseguiu fazer a bola chegar no Pato. E aí dá aquela respirada lá o Rafael. Faz o lançamento, bola esticada. Clau chega, tira de cabeça. Tentou o domínio ali o Arango. Chega para dividir aqui o Bruno Moraes. Caiu, tá no solo ali o árbitro. Marca só o arremesso lateral. O último toque foi do Bruno Moraes, que tá caído ali na lateral do campo, né? Tá sentindo lá o Bruno Moraes. Número 20 recebe o auxílio lá do treinador, do Luiz Carlos Prima, para se levantar. Agora, para quem estava perdendo até 42 no segundo tempo, conseguiu o empate. O empate está de bom tamanho para a União, Ademar? Para a União tá, porque pela bola que ele jogou, jogou menos que o Araguaína. O Araguaína jogou bem melhor no primeiro tempo, estava jogando bem melhor na etapa complementar, mas é aquilo que eu vinha falando. Não sei se o Araguaína teria as condições físicas para suportar esse tempo, correr no segundo tempo tanto que correu no primeiro. E aí sim, aí a equipe do União está se aproveitando disso, com a queda de preparo físico da equipe do Araguaína, está indo à frente, fez o gol do empate e agora o jogo está equilibrado, um pouquinho melhor para a União, que busca a sua classificação, buscando o seu segundo gol. Passamos de 48, é o segundo tempo, bola vem aqui no Kevin. Acha o espaço aqui o Kevin, depois que o Araguaína tomou o gol de empate. Toca para trás, Daniel. Outra vez o Kevin. Domina aqui o lateral com o pé direito, faz o cruzamento, tira de lá o Pedro. Ela volta lá para o Tonhão. Aí o Tonhão dominando. Faz o passe, lado esquerdo. Domina a bola lá o time do Araguaína. Fica com ela. Vamos chegar a 49. E aí vão restar 3 minutos para alguém fazer um gol no tempo normal, para evitar as penalidades. Do jeito que está, decisão por pênaltis. Kevin passa a bola ali pelo meio. Ela passou lá pelo Souza. Daí pro Clau. Clau faz o passe lá pro Tonhão. Zagueiro domina. Tenta a enfiada de bola. Vira o jogo. Toca aqui do lado direito pro Kevin. Ele corre para evitar a saída. Recebe a marcação. Faz o cruzamento. Bola na área. Chega. Chega o goleiro Luiz Vitor. Teve um choque lá com o Igor Pato. Vamos ver outra vez. Olha a jogada. O Pato tentou chegar na bola. É, o Pato até tirou o corpo, né, para tentar evitar o contato. Mas ele aconteceu. Luiz Vitor tá caído lá. E o jogo tá parado outra vez aos 49 e meio. Faltando
2 minutos e meio para acabar, para a gente chegar aos 52 que prometeu aqui o Thiago Costa, né? Parado de novo o jogo, Ademar. Pois é, parado outra vez e vai ser assim agora até terminar, até o apito final. Porque as duas equipes estão cansadas, principalmente o Araguaína. Está tentando ir à frente o Araguaína, mas na base da marra. Algumas tocadas aqui pela direita, na base da marra. E o time do União, que era para aproveitar o cansaço do Araguaína e pressionar, acertou aquele chute de longa distância do Bruno Moraes. E não está conseguindo chegar lá, fazer as jogadas trabalhadas. Apita o árbitro Thiago Costa, termina o jogo. Aos 50 minutos ele termina o jogo, prometeu até 52. Apitou o Thiago, terminou, vamos para os pênaltis. Vamos para a decisão nas penalidades aqui no estádio Mirandão. Primeiro jogo 1-1, segundo jogo 1-1 também. E seguiu o mesmo roteiro, né? O Araguaína saiu na frente, União buscou a igualdade. E aí, um outro detalhe, Ademar Costa, é que os 4 gols saíram desse lado esquerdo nosso aqui, né? Só sai gol desse lado, né? É, um lado privilegiado, né? Um lado privilegiado, realmente, porque ser os gols justamente desse lado. Deixa eu ver se eu consigo ouvir aqui o Bruno Moraes, que foi o autor, então, do gol de empate. E entrei no segundo tempo, fui muito feliz, graças a Deus. Deus tem nos acompanhado. Deus tem nos acompanhado e graças a Deus. Fiz o gol, né? Onde deu o empate. Agora é pênalti. Espero que a gente possa passar. Que nós tem trabalhado, todo mundo tem trabalhado forte, nós sabemos da nossa luta. Sabemos que somos capazes e que nós possamos aí, ó, classificar nos pênaltis aí, que vai ser muito importante pro clube. Você é um dos cobradores? Aí vamos ver o que, é que o professor vai falar aí, né? Estamos em expectativa, se precisar de mim, já falei, tô aqui. Aí. Falou no segundo tempo, Bruno, e fez esse golaço, você tava quietinho no banco de reserva. É igual eu acabei de falar, sou funcionário do clube, no momento que precisar eu tenho que estar preparado. Tive uma primeira oportunidade, mas tava meio frio ainda. Ele foi feliz e tirou, mas essa segunda oportunidade foi muito feliz, graças a Deus. Deus tem me abençoado muito. E eu vim pra fazer história. E vou fazer história no União. Você pegou a paulada de perna direita, também muito feliz. Perna esquerda, aliás. Perna esquerda. Aliás, a esquerdinha, né? Eu já tinha de ouro, como se diz, muitos amigos meus. Fui muito feliz, graças a Deus. Aí agora é pênalti, né? Nós possamos estar bem concentrados para que a gente possa passar nos pênaltis. Boa sorte. Obrigado. Aí o Bruno Moraes, o autor do gol de empate. Agora é esperar o que pode acontecer, né? Aquele descanso. Um pouquinho aqui, e a comissão técnica escolher aí aqueles jogadores que vão para as cobranças das penalidades máximas, né? O mesmo placar do jogo anterior, um para o Araguaína, um também para o União, um para o União, um para o Araguaína. Então agora é na penalidade máxima. Dizem que pênalti é tão complicado, é tão responsável, que quem teria que cobrar seria o presidente do clube, né? Então vamos ver se estão bem preparados os jogadores do União e do Araguaína para essas cobranças de penalidades máximas, para a gente conhecer o primeiro finalista. Certo, João? Ok, então. Jogadores continuam lá naquela resenha, claro, dando uma descansada ali, né, dando uma respirada. O jogo foi muito corrido, foi muito intenso. 1-1, jogo terminado no tempo normal. 1-1 na primeira partida, 1-1 de novo hoje. Vamos para a decisão por pênaltis. E aí o árbitro, o Thiago Costa, vai dar o árbitro e os dois assistentes, né, eles vão dar uma checada no gol da nossa esquerda aqui. O detalhe é o seguinte, a marca do pênalti ali do nosso lado esquerdo tá bem ruim ali. Do nosso lado direito, aparentemente, está um pouco melhor. E aí, vamos ver o que vai fazer então a equipe de arbitragem. Os dois capitães estão reunidos ali pertinho do Ademar Costa. O Clau, né, que agora é o capitão do time do Araguaína, e também o Pedro, que é o capitão do time do União. E aí os dois na resenha ali com o Eduardo Fernandes. Aí vai rolar aquele sorteio, quem escolhe, né, bater primeiro, quem escolhe defender primeiro. E já vamos ter a disputa de penalidades, Ademar. Pois é, aqui está o Clau. E agora, Clau? Agora, aliás, desculpa. Você é o 4, você é o Pedro. Desculpa, Pedro. O detalhe é o seguinte, então agora pouca sorte também, tá, ou não tem nada disso? Tem que ser competência. Cara, eu acredito muito, muito em Deus. Todo mundo fala que tem que ter um pouco de sorte. Mas a gente trabalhou firme para, caso chegasse na disputa de pênalti, que vença o melhor, seja o que Deus quiser. Falando o Pedro, agora o Clau. E aí, o que, é que você pode esperar nessa cobrança de penalidade agora, Clau? Temos que estar muito concentrados, muito convicto no que vamos fazer para
consegui fazer uns gols e defender o Vinícius. Graças a Deus eu consegui defender as cobranças para a gente sair vencedor. Eu senti que o Araguaína correu barbaridade no primeiro tempo, estava correndo mais na etapa complementar. Isso estava até me preocupando se você seria a condição física para superar aquele 1-0 até o final. A gente lutou, infelizmente acabamos tomando gol ali no final, mas agora estamos com a cabeça fria e com as pernas bem cheias para poder fazer uma boa disputa de pênalti. Boa sorte, Cláudio. Valeu, obrigado. Aí então, o quarto zagueiro da equipe do Araguaína, conversando aqui com o Pedro, com a arbitragem, para ver onde é que vai ser a cobrança de penalidade máxima. Vai fazer o sorteio e vai ser do lado esquerdo. Lado esquerdo. Vai ser do lado direito. Lado direito. A arbitragem achou que o lado direito está mais perfeito para fazer a cobrança. Então, os pênaltis serão cobrados do nosso lado direito das cabines de imprensa, Gilmar Santos. Foi aquilo que eu falei, né? Foi exatamente aquilo que eu falei. O lado direito não está tão estragado ali, porque o lado esquerdo, principalmente a marca do pênalti ali, não tá legal, né? O jogador pode escorregar, pode pegar mal na bola e ela subir. Enfim, o time de arbitragem então escolheu o nosso lado direito para disputa de penalidades. Depois de 1-1 no primeiro jogo, 1-1 hoje também, tudo igual entre os dois times de Araguaína. Primeira partida, Araguaína 1, União 1. Hoje, União 1, Araguaína também 1. E os quatro gols saíram todos aqui do nosso lado esquerdo, né? Esse lado esquerdo aqui. Os quatro gols, os dois da primeira partida e os dois de hoje. Vamos daqui a pouquinho para o início da disputa de penalidades. Quem é que chega mais confiante nessa disputa de penalidades, hein, Ademar? Uma vez que o União perdeu o jogo até os 42 e conseguiu igualar. Ah, eu acho que a confiança está normal, né, dos dois lados. Só que como União estava perdendo, empatou o jogo, pode ser que chegue um pouquinho mais confiante. Bom, nós já tínhamos perdido a parada, conseguimos empatar, vamos para o pênalti. E aí vem a lamentação da equipe do Araguaína. Mas pênalti é loteria, é difícil você arriscar quem será o vencedor nesta cobrança. Jogo terminado aqui no estádio Mirandão, tempo normal, 1 para o União, 1 para o Araguaína. O Araguaína saiu na frente, o União empatou como foi no primeiro jogo, né? Seguiu o mesmo roteiro. E com um detalhe, hein? Além de todas essas coincidências, né? No primeiro jogo, o Araguaína marcou no primeiro tempo, o União empatou na segunda etapa. Um lindo gol, um belo gol, né? Um dos gols mais bonitos do campeonato, ou o mais bonito do campeonato, marcado pelo Jean, centroavante. E no segundo jogo, o Araguaína saiu na frente no primeiro tempo, o gol marcado pelo Giovani, e o Bruno Moraes empatou já no finalzinho da segunda etapa, também um lindo gol. Então seguiu o roteiro da primeira partida aqui no estádio Mirandão. Vai começar batendo lá o Igor Pato, artilheiro, né, da equipe do Araguaína. Ele vai bater, ele está preparado lá para fazer a cobrança. Tem uma resenha lá do Thiago Costa, o árbitro, as últimas recomendações lá para o Vinícius e para o Luiz Vitor. Vai bater então o Igor Pato, camisa 25 do time do Araguaína. O Thiago pega a bola, põe nas mãos lá do Igor, ele vai bater. Tem 3 gols no campeonato, vai bater o Igor Pato. Prepara lá a cobrança então, vai iniciar as cobranças o time do Araguaína. Duelo do Pato com o Luiz Vitor. Vai receber a autorização do árbitro. Igor Pato para a bola, experiente jogador da equipe do Araguaína. Prepara a cobrança, olha ele aí no detalhe. Ele, o Luiz Vitor, partiu para a bola, pé direito. Gol do Araguaína. Sai na frente o Araguaína. Igor Pato bateu e bateu muito bem. Vamos ver de novo. Olha aí o replay. Canto direito do Luiz Vitor. Se movimentou para o canto esquerdo. Pato bateu no canto direito do goleiro para fazer 1-0. Vai agora o Pedro. Zagueiro Pedro. Primeira batida para a equipe do União. Para tentar empatar. Para tentar empatar a série. É o Pedro para cobrança. Ele e o Vinícius para tentar defender. O excelente goleiro Vinícius
no duelo aí com o Pedro. Bom zagueiro da equipe do União. Prepara lá a batida o Pedro. Toma uma longa distância. Vai partir para a bola. Com o pé direito. É ele para a bola. Ele e o Vinícius. Já tem autorização o Pedro. Dá uma respirada. Pé direito. Gol do União. Tudo igual. Bola na rede. É, o Vinícius foi na bola, hein? O Vinícius foi na bola. Olha de novo aí a cobrança. O Vinícius apontou o canto esquerdo lá. Falou, bate aqui. Ele bateu. O Vinícius quase tirou essa bola e ela foi embora. Foi embora pra rede. A sorte é que ele bateu com muita força, né? Muita força mesmo. A bola que foi pra rede. Tá tudo igual, 1-1. Vai agora o Negreiro. Negreiro prepara lá a cobrança. Canhotinho, lateral da equipe do Araguaína. A chance para fazer o 2-1. Para botar o time do Araguaína de novo na frente. Negreiro para a bola. Ele e o Luiz Vitor. Vai partir o Negreiro. Já tem autorização do árbitro. Habilidoso, canhotinho, pé canhoto na bola. Bateu. Quase que o goleiro pega, a bola vai para a rede. Ainda tocou na bola o Luiz Vitor. Deu sorte o Negreiro, deu azar o Luiz Vitor. Olha como ele tocou com o braço esquerdo. Ele ia para a direita, olha só. Teve a reação, tocou na bola, mas ela acabou indo para a rede. 2-1 para o Araguaína. Vai bater agora o Thiago Alberione. É o Thiago para a bola. Até agora, 100% de aproveitamento. Duas batidas do Araguaína. Igor Pato e Negreiro converteram. Uma batida do União. O Pedro converteu. Agora vai o Thiago Alberione. Entrou no segundo tempo, Alberione. Ele para a bola. Ex-jogador da equipe do Araguaína. Partiu para a bola. Pé canhoto. Na rede é gol do União, tudo igual. 1-1, bateu bem, né? O Thiago Alberione. Bota na rede. Canto esquerdo lá do goleiro Vinícius. Olha de novo. E o Vinícius outra vez indicou o canto lá, né? Bate aqui, ele bateu. Bateu rasteiro. Deu a mínima chance lá pro goleiro Vinícius. Tudo igual de novo. Agora quem vai? Vai o Tonhão. Tonhão vai pra batida. Aí o torcedor do Araguaína grita aqui no Mirandão. Você está gritando Tourão ou está gritando Tonhão, né? Mas serve de incentivo aí pro Tonhão. Zagueiro estreante na equipe do Araguaína nesse que pode ser o último jogo, se for eliminado hoje, ou pode ser o antepenúltimo jogo, se classificar tem dois das finais, contra a capital ou Tocantinópolis. Tonhão para a bola, com o pé direito, ele vai para a batida, toma distância, pé direito, bateu, pegou o goleiro! Luiz Vitor, espetacular para defender. O Tonhão bateu fraquinho no meio do gol, olha só. Veja de novo aí no replay. Como ele bateu no meio do gol e aí o Luiz Vitor fez a defesa. Perde a chance, o Tonhão perde a terceira cobrança. Então a equipe do União tem a chance de pular na frente. Bruno Moraes vai bater. Ele questiona lá com o árbitro Thiago Costa, a posição que a bola tá ali, né? Naquele lugar ali que a bola tá, que não tá legal. Do outro lado tá um pouquinho pior. Bruno Moraes, a chance de botar o União na frente. Artilheiro do campeonato com 4 gols. Bruno Moraes, com o pé canhoto. Ele vai pra bola. Ele e o Vinícius, pé esquerdo, bateu. Gol do União. Bola na rede. Faz 3-2. Coloca na rede. Olha de novo a bela batida, outra vez no canto esquerdo. Aliás, as 3 batidas, né, da equipe do União, todas no mesmo canto. Pedro, Thiago Alberione, Bruno, todos bateram no mesmo canto, hein? E agora quem vai lá, hein? 3 para o União, 2 para o Araguaína nos pênaltis. Vai lá o camisa 19, que é o Souza. Ele para a batida. Souza para a cobrança. Toma distância lá o Souza. E o Bruno foi lá, deu um incentivo lá para o Luiz Vitor. 3-2, o União vai ganhando nos pênaltis. Com o pé canhoto vai bater aí o Souza, número 19. Entrou também no segundo tempo. Ele para a bola.
ele e o Luiz Vitor. Partiu Souza, vai bater com o pé canhoto. Tem autorização do árbitro. Partiu para a bola, bateu. Gol do Araguaína. Bola na rede. 3-3. O Araguaína fez 4 cobranças. E a equipe do União fez 3. Agora vai o Rafael. Vai lá o Rafael. Lateral direito. Para a batida, para tentar colocar outra vez o time do União em vantagem. Rafael Baiano para a cobrança. Tá tudo igual, 3-3. 3 cobranças do União, 4 batidas da equipe do Araguaína. O Tonhão perdeu o pênalti defendido pelo Luiz Vitor. Vai bater o Rafael. Ele, a bola e o goleiro. E o Thiago Costa aí no detalhe para autorizar. Vai bater o Rafael. Para tentar fazer 4-3. Para a bola, Rafael, pé direito. É gol da equipe do União. Faz 4-3, 100% de aproveitamento para a equipe do União. Olha de novo a batida. Agora bateu no canto direito. O Vinícius ainda saltou, mas não conseguiu chegar. E a bola foi morrer na rede. 4-3. Agora o detalhe é o seguinte: se o Araguaína perder, se o goleiro Luiz Vitor pegar a penalidade aí do Giovani, foi herói no tempo normal, né? Fez o gol da equipe do Araguaína. Se o Luiz Vitor pegar, se o Giovani chutar para fora, ou se a bola bater na trave, não entrar, se não converter o pênalti, o União estará na final do campeonato. É a quinta batida. O União tem 2 chances para se classificar. Se o Araguaína perder agora, ou o Luiz Vitor pegar, ou então converter a última cobrança. Prepara o Giovani, ele para a bola, ele o goleiro Luiz Vitor, partiu para a bola, pé direito, é gol do Araguaína. Tudo igual, 4-4, o Araguaína já fechou a série de cobranças das 5, dessa série de 5, né? E o time do União vai ter a última aí dessa série. Arango vai para a bola. Jogador experiente, o Arango. Já disputou, inclusive, Libertadores da América. Ele prepara. Prepara lá o Arango. Ele, o goleiro Vinícius e a bola. O experiente Arango vai para a cobrança. Se ele fizer, acabou. Se ele fizer, o União vai para a final. O Araguaína estará eliminado. Se ele perder, vamos continuar as cobranças. Arango para a bola. Pé direito, bateu, gol! Gol! De pênalti, Arango, número 10, bola na rede, no ângulo do goleiro Vinícius, faz 5-4 na disputa de pênaltis. União está na final, vai para a decisão, vai para o ano que vem representar a equipe do Tocantins nas competições nacionais. Arango converteu o último pênalti para a equipe do União, faz 5-4. Pedro, Thiago Alberione, Bruno Moraes, Rafael Baiano e Arango converteram para o time do União. Faz 5-4, está fechada essa semifinal. E a decisão do campeonato será aqui no Mirandão, daqui a 15 dias, a final do campeonato, segundo jogo, diante do Capital, se passar amanhã, ou do Tocantinópolis, se for o classificado no duelo de amanhã. Ademar Costa. Pois é, pegar aqui a palavra então do técnico da equipe do União. Está aqui dando uma entrevista para o amigo Abdon Barbosa, o Luiz Carlos Prima. Filha, o presidente Tiba tem que ser enaltecido. Tiba! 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 Temos que cantar o nome do meu presidente, porra! Ele é que ajudou a gente a estar aqui. Isso é muito bacana. Parabéns para a Araguaína, que tenha muito sucesso na continuidade do trabalho. Mas o União vai em frente. O União está de passagem para a final do campeonato e vai trazer o campeonato brasileiro aqui para a Araguaína. É um orgulho de um tetracampeão estar aqui ajudando no trabalho de formiguinha. Muito bom. Giovani,
foi campeão do mundo nos pênaltis e agora vai para uma final nos pênaltis também. É, isso é super gratificante e merecedor. A equipe que jogou em campo, ela conseguiu virar o resultado e foi confiante para os pênaltis. Quer dizer, que quem faz o gol para empatar é que está mais confiante na decisão de pênalti. E foi o que eles falaram aqui na antes da oração. Isso é muito importante eu passar para vocês, porque isso aí você pode ter um retrospecto de outros lugares. Que quem faz o primeiro gol não é o que ganha. Então nós soubemos aguentar, sofrer e somos felizes agora. Parabéns. Tá aí o técnico então, da equipe do União. Vem cá, grande Vinícius. Luiz Vitor. Parabéns pela defesa que fez, parabéns pela classificação, viu, Luiz Vitor? Primeiramente, eu só tenho a agradecer a Deus, a minha família, né, que me apoiou sempre, e toda a comissão técnica, principalmente o Tronquinho, que acreditou em mim, Tiba, sempre acreditou no meu trabalho, eu só tenho a agradecer. E fico muito feliz em colocar o Araguaína na elite do futebol novamente, né? E eu só tenho a agradecer o time abençoado. Sabia que a gente, nós estávamos confiantes muito na vitória, Deus abençoou e eu só tenho a agradecer porque ele vem fazendo por mim. Agora foi um jogo difícil, Araguaína realmente correu barbaridade e só no finalzinho vocês conseguiram o empate e você foi lá para salvar na penalidade. Sim, isso aí não foi mérito meu, foi mérito do todo elenco, do todo grupo, eu só tenho a agradecer e muito feliz. Sim, o Araguaína apertou a gente muito no primeiro tempo, né, mas segundo tempo fomos felizes com o empate e conseguimos mais. Tá aí o goleirão Luiz Vitor, sendo abraçado aqui pelo pessoal, né, aqui no gramado. Aqui está o Arango. Arango marcou o último pênalti, dando a classificação do time. Parabéns pela classificação. Muchas gracias. Bueno, esto es producto de ellos mismos, porque ellos venían trabajando muy bien, venían haciendo una buena labor y bueno, llegamos nosotros a aportarle un poco. Agora é esperar o adversário. Sim, não, agora é celebrar e esperar o que vem na final. Tá aí o grande Arango, cobrador do quinto pênalti a favor da equipe do União e que consegue a sua classificação para a final do Campeonato Estadual de Profissionais da Primeira Divisão. A decisão será aqui no dia 6 de abril, né, contra o adversário, ainda não sabe se o Tocantinópolis ou o Capital, adversário que vai sair, portanto, amanhã desse jogo na cidade de Tocantinópolis. Quero aproveitar mais uma vez para agradecer a Deus por mais essa grande transmissão da equipe Esporte Mais, a TV Assembleia, que levou aos nossos telespectadores esta grande transmissão, canal do YouTube Esporte Mais TV, Facebook da Unitins, o site esportemaistv.com.br. Nosso abraço especial, conversamos aí com o governador Tony Empolgado, com o esporte, Vanderlei Barbosa, o Atos, o Jorge Frederico, que é deputado. Nosso abraço para o Amélio Caires, que está ajudando a levar através da TV Assembleia para os telespectadores o grande campeonato tocantinense profissionais de 2024. Nosso abraço ao Rojas, Iris Fran e toda a equipe da TV Assembleia por mais uma transmissão. Um abraço a todos, muito obrigado e até amanhã no programa, mais uma transmissão, até amanhã às 16h, mais uma transmissão diretamente de Tocantinópolis, entre Tocantinópolis e Capital, para se conhecer o adversário do União, para definir o finalista junto com o União, o adversário do União, portanto, para a decisão do Campeonato Tocantinense Profissionais de 2024. Um abraço a todos, muito obrigado. Voltando, Gilmar Santos. Jogo terminado aqui no estádio Mirandão, em Araguaína, 1-1 no tempo normal, decisão por pênaltis, deu União 5-4, União com 100% de aproveitamento nos pênaltis, converteu as 5 cobranças, zagueiro Pedro, atacante Thiago Alberione, Bruno Moraes, Bruno que fez o gol de empate, né, no tempo normal aos 42, o Rafael, Rafael Baiano, né, fez o quarto pênalti, o Arango fez o gol da classificação, o Araguaína. Para o Araguaína, converteram Igor Pato, o Negreiro, além do Souza e o Giovani, que fez o gol no tempo normal. Desperdiçou a penalidade o Tonhão, que chutou na mão do goleiro, né, bateu fraco nas mãos do Luiz Vitor. Méritos também para o goleiro do União, que fez bem a leitura da jogada. Está aí a imagem do Tiba, né, ex-jogador, Portuguesa, Corinthians, Botafogo do Rio. Jogou em grandes clubes do futebol brasileiro
vivendo de novo a emoção agora na final do campeonato. Esse camarada aí, ó, que tá posando aí para as fotografias de camisa azul, esse é o Tiba, é o presidente, né, da equipe do União, faz um excelente trabalho aqui com a equipe do União, que chega à final do campeonato, garante